Oi, Oi, gente! Noite! Boa eee! noite, meu povo! Boa noite! Chegamos para animar essa mais noite mais uma semana eee! maravilhosa. Terçou aqui no Pod, e a gente já vai começar assim, né, com uma convidada que a gente estava ansiosíssima. Não, sério, a gente estava assim, ó, querendo tanto trazer ela, mas difícil, viu, a agenda, a agenda, porque ela mal para aqui no Brasil. Só <laughs> sabe sempre internacional, viajando muito. E antes a gente apresentar a nossa convidada, lembra de se inscrever aqui no canal, deixar o like, deixar nos comentários aí quem vocês querem também que a gente traga. É, bora interagir. Lembra que tem a nossa plateia, hein? Que a gente vai escolher alguém... Alguém não, algumas pessoas pra assistirem ao vivo com a gente. E tem as nossas redes também, né? Amiga? Tem as nossas redes. Fora as pessoais, né? Bunzo, et e Tatá. Tem as do Pod, que é delas pod delas. É, no Instagram, no TikTok, no, no Twitter também a gente tá em tudo. Só tá, pesquisar pode dar Tudo em todo lugar ao mesmo tempo. A gente bota muito conteúdo aí para vocês acompanharem tudo, tá? Não perca nada, gente. Toda sexta também no SBT, né? SBT ah, pode Night, estamos sim. lá também, tá? Onde Caraca. vocês acharem, a gente tá. A gente vai estar tá lá. <laughs> e se não achar a gente, chama nós. <laughs> <A gente vai. risos> Bom, agora vamos apresentar ela, gente. Um dos maiores nomes de moda do país. Conhecida internacionalmente. Referência. Ela é chique. Referência, é uma It Girl de verdade, tá? Sofisticada, elegante. Lança um monte de trend, gente. As Muitas daqui, tendências. Ela passa, nas vai atrás fazendo tudo e Vai copiando tudo. Com vocês, Lívia, Lívia Nunes! Nunes! Oi. Oi! Ela toda tímida! Gente, é meu primeiro podcast, eu falei pra vocês, né? Então vocês vão me falando como funciona. E único, que depois que vem aqui e não único. pode ir mais nenhum. Aí, ó. Já começa assim, viu? Mas eu queria agradecer vocês e a toda a equipe por esse convite, eu fiquei muito feliz. Eu não sou muito de falar muito, não. Ah, mas, mas a gente assim, vai com vocês, fazer você falar. Eu falei, eu quero muito ir lá, porque eu amo o trabalho que vocês fazem, é muito autêntico, é muito divertido e natural. Então, acho que vai ser muito bom. Ah, obrigada. Ai, gente, eu já quero começar a falar que sua voz é calma, tranquila. que gostoso, é. né? Mineiros. Mineira. Mineira. Passa uma, sabe? Uma é tranquilidade, é. assim. Gostei. E você, essa... Me conta essa demora para vir aqui assim, porque a gente já tá tentando um tempinho, né? Ai, Vamos tá... falar. É o que é timidez. Você nunca é por não não ter participado de algum podcast ainda. Você prefere mais focar na moda? Eu não falo muito. Uhum. É, tanto é que quem me segue no Instagram, no TikTok, sempre pede, li, mostra mais a sua vida, mostra mais a sua casa, sua família, a Dibi. E eu sou, sempre fui assim, mais discreta, sabe? Uhum. Então não é nada assim, não tem um, um motivo maior. É meu jeito mais, assim, sabe? Sempre foi Mas assim. Sempre fui. Não é porque agora que você tá trabalhando nas redes sociais não, que você tá mais. Eu sempre fui. E... Mas eu gosto, assim, quando eu, é, são pessoas que eu gosto, assim, que eu me sinto confortável, aí é ótimo pra mim. Oh, Fica mais tranquilo, né? Porque ao vivo é diferente, né, gente? Sim. Televisão, programa é diferente de internet, você sabe? Total. Vocês que fazem os dois, vocês entendem a diferença, né? Na internet é mais controlada, você grava, regrava. Tá... Até que eu, assim, sou bem prática, sabe? Eu gravo e já posto, sou um pouco perfeccionista, mas. Programa e televisão é diferente. Uh -huh. eu fico assim, Ai, será que eu vou? Será que eu não vou? Vou ficar em casa. Nossa, mas e dessa vez. Mas você que... falou isso de chamar a atenção, só que as suas produções de moda chamam muito a atenção. Uhum. Como mais acho, é isso pra você? Eu acho que você se esconde um pouco pra mostrar muito na moda. É ah, sim. Deve ser é. desse caminho, né? Eu acho que é mais a parte de fala, assim, né? Tá. E eu acho que no Brasil, eu tava até conversando com a minha mãe esses dias ela está sempre comigo minha mãe assim me acompanha em tudo isso é ótimo para mim né que ela me apoia muito uhum. mas eu tava pensando com ela eu acho que no Brasil é muito diferente de fora isso é uma percepção minha é, aqui o, o influenciador no Brasil ele tem que vir com um combo né não só com o conteúdo as pessoas gostam de saber da sua vida do que que você faz da sua família uhum. do que que você come de onde você mora e eu acho que assim, para quem quer ser influenciador, trabalhar com a internet, tem que saber disso, né? No Brasil. Diferente de fora. Fora as meninas, elas fazem um conteúdo de moda, de beleza e basta, assim, né? O que, lá o mercado é muito assim, é muito pelo conteúdo, menos pela vida pessoal da pessoa. O pessoal da pessoa é boa. <laughs> Mas eu acho que deu pra entender, né? Deu, Se, super. Eu, eu sinto isso, vocês sentem também? Total. Muito. E eu acho que é por isso também que. Acho que a gente tem mais facilidade de se tornar um influenciador digital no Brasil. Exato. Porque, né? Basta, às vezes, você mostrar um pedaço da sua vida, se aquilo tiver um destaque, se aquilo tiver um, um interesse relevância. das pessoas, uma relevância, já se tornou um influenciador, uhum. né? Total. E tá. E agora vamos começar, então, falando sobre esse termo, It Girl. Vamos. Você é uma super It Girl. O que é? V vamos falar do termo para as pessoas entenderem. Como explicar de uma forma, é, como explicar de uma forma mais tranquila. A questão de hum, lançar de tendência, porque assim, uma coisa que a gente tava falando, o vídeo do, do dos paparazzis e tal, tipo esse formato de vídeo, primeira pessoa que eu vi fazendo foi você. Você gostou? Adorei. Gente, sim, Adorei. a gente fez um, né? Depois a gente fizeram, fez um. não pode chegando no Rio. Ah, é verdade! A gente pode... eu, quero ver, eu, quero ver. eu falei, a gente fez, a gente ah. fez, não esqueci. Não, e, e eu acho que você tem uma super facilidade de lançar algumas tendências. E de onde vem essa, essa inspiração? De onde... Você tem uma equipe que te ajuda com isso? Onde você faz suas pesquisas? É Mostra pra gente. Mostra tudo, né? <laughs> conta tudo. Tá. Conta tudo. É, então, a segunda pergunta, né? A primeira. Amor, o que você quiser falar? Me perdi aqui. Vamos tá. lá. Então, tá, tá. Eu sempre fui uma menina assim, com muita. É, como que eu digo assim? Eu sempre fui muito inquieta, sabe? Personalidade. É, de fazer coisas novas, de fazer coisas diferentes. Então, quando eu comecei, na verdade eu comecei com maquiagem. Eu era assim, fissurada pela Camila Coelho. Era minha Que foi no YouTube, Master, né? Foi no YouTube. Caraca, gente. lá e eu, fazia, eu tinha um canal né, no YouTube então eu falava muito naquela época eu falava até muito mais porque eu mostrava muito mais o meu dia eu fazia vlogs mas era bem focado para maquiagem é. e foi até que assim as meninas gostaram tanto que virou um perfil mais de maquiagem mesmo dicas de maquiagem e eu comecei a maquiar muito as minhas amigas em casa teve uma época assim que eu, eu me recordo que eu ficava tanto em casa que realmente virou um trabalho então final de semana eu atendia 15 meninas, 20 meninas, assim, além das minhas amigas. Ah, você chegou a atender, a, Achei, a maquiar mesmo? A maquiar. Eu, eu comecei a trabalhar com isso, eu quase virei maquiadora, assim, na época. Gente! E meus pais sempre me apoiaram, porque eles viram que eu amava, eles sempre viram, né? É, que eu amava isso, que eu fazia realmente como um hobby, sabe? Então, começou pela maquiagem. Uhum. E aos pouquinhos, eu, eu me mudei para São Paulo, quando eu tinha 17, eu até terminei o colegial aqui. E aí, eu comecei aos poucos a postar minhas roupas, é, o que, que eu usava. E as meninas gost... começaram a gostar bastante. E desde o início, eu sempre procurava fazer uma coisa que fosse diferente, assim. Você disse quantos anos Há atrás? Há seis anos atrás. Já tá. tinham várias outras meninas, né? Uhum. Que já trabalhavam com isso, com blog e tudo mais. Mas eu fazia o que eu gostava, assim. E depois eu percebi é, que o jeito que eu comecei era realmente, assim... Eu fazia o que eu gostava e realmente não preocupava com o que as, o que as pessoas iam pensar. pensar ou falar. Então foi uma coisa muito espontânea. E ao longo do tempo, é, quando foi começando a ter mais né, pessoas nesse, nesse nicho, eu comecei a querer fazer sempre algo que fosse diferente assim, que fosse diferente do que todo mundo está fazendo para trazer uma, algo novo mesmo, uhum. para entreter as pessoas, além da maquiagem. Então eu comecei a usar muitas marcas de designers pequenos, que foi, eu acho que, quando eu realmente comecei a trabalhar mesmo com a moda, eu até fui para Copenhague uns anos atrás, que virou uma paixão assim enorme em conhecer novos designers. E aí foi surgindo, né, novos formatos de conteúdo, que é onde a gente está hoje. Uhum. Mas isso é uma coisa que eu sempre busquei, assim, fazer algo que fosse novo. Claro que a gente se inspira nas pessoas. Mas eu procuro sempre não copiar, assim, sabe? Não fazer igual as pessoas. Porque eu acho que é legal ser uma coisa autêntica, sabe? Pegar como referência pegar e criar como refe do seu jeitinho. Uhum. E fazer uma coisa nossa, assim, né? Sim. Pra você descobrir esses designers. Tô suando, é... gente. Tá vendo? calor? Quer, quer botar o. o... Põe o um arzinho pra ela, please. E pra descobrir esses, esses designers é, menores que você falou, foi lá em Copenhague, então. Que você. Não. Como é, que, como é que foi para achar eles, assim? Então, é... como eu comentei com vocês, a minha mãe, ela sempre foi tá comigo. E ela adora moda também. Ela é super criativa. Ela... ela é realmente uma pessoa bem criativa, assim. Então, desde o início, ela sempre me ajudou muito com ideias, com coisas que eu deveria fazer, coisas que eu deveria mostrar, e desde quando eu comecei mesmo na moda, eu sempre gostei de procurar esses designers diferentes, pequenos. Ah, então tem que sua é mãe assim. também que troca muito com você. Muito é legal. É sempre assim, eu tenho meu time hoje em dia, né, que são pessoas super competentes, que eu admiro muito, porque a gente não chega em nenhum lugar sozinho, né? Não, todo é. mundo sabe. Mas eu sou uma pessoa muito centralizadora assim, então tipo, tudo surge de mim, assim, eu e minha mãe. A gente traz a ideia e a gente direciona. Uhum. Então, pro stylist, pro fotógrafo, pro, é, pro videomaker. É, então a gente sempre traz a ideia assim, do que a gente quer e as pessoas ajudam a gente a executar e a organizar mesmo. E Como... para postar, você que. você que abre as redes e posta mesmo? Eu Ou você posto. tem alguém para ajudar? Eu posto. Na hora de postar, eu posto. Tudo. E Publi. Não, eu tenho ajuda. Eu, eu tenho bem. uma. É. É. A PAM é maravilhosa pra me ajudar. Ah, não, é porque bem. às vezes tem que postar, por exemplo, uma publi e a gente tá aqui ao vivo. Entendi. E aí não, não consigo. Então, eles têm minha senha, sobem gente. lá, é, pra dar uma ajudada. Não, aqui, mas eu, a, a minha equipe me ajuda muito, sim. Assim, na hora de edição de. A, nessa questão eles te ajudam. Eles me ajudam. Na hora do post mesmo, que eu gosto de colocar a minha legenda, uhum. a ordem. E eu acho que isso faz diferença, pelo menos, pro meu perfil. Que as meninas sentem, assim, sabe? Quando eu pego no celular, faço story. Uhum. E eu não posto muito, assim, também. Ia, então, eu é, eu a acho que gente quer saber toda contar... a sua vida, minha filha. Se você, Se, você... Para. Se você tem uma constância, assim, nos conteúdos que você posta, tipo, ah, feed, foto, tem que ser quantos por dia? Ou só um, ou por semana, tem que mesclar reels e feed e foto. Como que é a sua. Tem a esse dinâmica. planejamento? Então, é. Antes do ano novo, olha só como as coisas mudam muito, né? Agora! Agora! <laughs> Era muito mais orgânico, assim. Eu ia postando. Uma coisa que eu sempre penso é o seguinte: as pessoas que me seguem, é claro que elas querem ver as publicidades, mas o que elas querem mesmo ver é o orgânico, é. né? Que é como a gente começou, que é o que a gente realmente. Não que as publicidades não sejam verdadeiras, porque eu sempre faço coisas que eu realmente gosto, que eu uso como vocês, né? Uhum, Tenho certeza. Uhum. Mas as pessoas gostam de ver o orgânico, né? Então, essa preocupação sempre existiu. Então, fazer muitas coisas orgânicas, naturais, é dicas realmente que eu sempre fiz. Mas em quantidade de postagem, eu percebi no ano novo, quando eu fiz uma eu viajei, né, a férias, eu comecei a postar muito reels e foto assim, um seguido do outro. E as meninas amaram assim, muito. O Instagram respondeu super bem, elas ficaram mais próximas. Então, Hoje em dia eu procuro postar mais. O que você diz? Não o, uma quantidade fixa, mas mais. O que o que era para ser só um stories você transformava em transformava em reels e e um post, e um po tá. um céu assim. E ah, dava super certo. É, ah, é agora, né? Na, a dar é, certo. super explorar mais assim, ao invés de postar, não <laughs> sei. tô num evento eu posso uma foto, eu posto um reels, e posto um monte de stories, posto TikTok. Eu acho que dá uma. Eu acho que quanto. E essa constância é importante, principalmente nesses formatos novos. Percebi que quando você faz uma coisa que as pessoas gostam, é legal você repetir aquilo, né? Uhum. Porque as pessoas gostam de ver mais e mais. Uhum. Né? E agora, falando de férias, que eu vi que você foi também pra neve. Ah, foi, né? agora. Uhum. Eu preciso perguntar, gente, da onde veio a ideia daquela cabeça <laughs> que já teve da outra vez. Já do. Da Hello Kitty. Pra... Não, e TV... perna longa também não foi. Não, foi, foi. perna foi agora. Agora da travessia da Hello Kitty. Hello, que que é. Gente, de onde veio? Onde você arrumou aquilo? Hello, que... Você oh, levou? Que mala é, que você, você levou na mala? Não, você não tem noção do perrengue que é levar aquilo assim. Como foi? Mas é um perrengue. É uma mala, literalmente um. Você sabe o que é aquilo? É... Você sabe o que é? É, uma é de cabeça fantasia. De festa infantil. <laughs> dos personagens, de personagem. A primeira que eu usei foi a da Hello Kitty. Uhum. Eu falei assim, eu quero muito esquiar de Hello Kitty. Eu quero fazer uma cabeça de Hello Kitty. Será que é possível? E aí a gente, aí o stylist mandou fazer, me ajudou a produzir tudo. A primeira foi produzida porque uhum. ela tinha um óculos de esqui. Uhum. Lembra? Eu ainda pensei, eu falei, gente, ela mandou fazer esse negócio, tenho certeza. Juro que eu fiquei horas matutando. Eu falei, não é possível. Ela mandou fazer. Será que ela tem lá pra vender esses negócios de esqui? Juro. Fiquei é, aqui, ó. Eu pensei também que era alguma coisa de lá. Mas eu falei, mas nunca tinha visto ninguém fazendo isso. É. Eu acho que não é, não. Deve ser e, feito. E foi, né, e foi totalmente aqui. assim, tipo, ah, quero esquiar de ralavete. Uhum. Não, na verdade, é, eu vi a, não sei se vocês já viram, a marca do Justin, chama uhum. Drew House. Uhum. É linda, né? Eu é. adoro. Perfeito. E aí, teve uma vez que ele fez uma inauguração em Tóquio com é, uma cabeça de esquilo, que é a, o bichinho, né, da marca. E ele apareceu lá é, fantasiado. As pessoas, ele conseguiu andar pela loja, sem as pessoas saberem que era ele. Era ele? Era ele. Era ele, deu uma superação, lembra? Foi super legal. Foi. E aí, ele tirou no final, e o pessoal, tipo, ah! morreu, assim, né? Tipo, não, não acredito que eu tava do lado do Justin. <laughs> e eu não sabia. E eu achei aquilo muito legal, assim. E eu falei. Por que não tentar fazer algo na neve? Porque lá as pessoas se divertem, assim. É super divertido, as pessoas brincam, usam fantasia em cima de roupa de esqui. É, porque é, diferente, né? é, é quentinho. É quentinho. Também tem essa. As pessoas esquiam e depois tem sempre as festas, a, a, a pré-ski. Então, a pessoa, é divertido. É, um, é uma, uma atmosfera de, de brincadeira. E aí eu falei, é, por que não, né? E aí a gente produziu no Brasil. É, a primeira, e a segunda era pra eu ir, na verdade, scooby -Doo. mas a gente não conseguiu a tempo aí a gente, em cima da hora, assim, a gente falou numa casa de festa infantil era um dia antes de viajar, falou gente, eu preciso de uma cabeça de, de personagem entendeu? As pessoas Porque... já estão esperando é. isso <laughs> e aí a gente conseguiu numa casa de festa infantil mas é um trampo, assim é, imagina, é uma mala só pra isso não, para levar, é uma mala enorme tirando que eles param, né no raio X, na Alfândega. O que, que você está fazendo aqui? Você vai vender essa cabeça onde <laughs> Como explicar, <amor? risos> que que então O que está fazendo? Mas aí eu tinha que mostrar. Falar, não, eu tô aqui, porque eu eu vou fazer esse trabalho, eu mostrei a Hello Kitty, porque realmente eles não entendem, né, gente? Uma cabeça desse tamanho de, de fantasia. Personagem. E por que você escolheu o scooby -Doo? que não deu certo, mas por que o scooby -Doo? não sei assim bateu e, e é quis. eu achei que ia ser legal assim a gente queria fazer um, a cabeça dele com um colarzinho verde uhum. é, as patas a gente queria fazer e um, uma cauda de cachorrinho sabe uhum. com uma roupa toda marrom assim de pelinho só que a gente não conseguiu a tempo, e aí eu falei, ah, vamos no Longa que é super fofo também, né? E, eu amei. e você, quando tava com esses personagens, alguém parava pra tirar foto, assim? Crianças? Muito, muito. Oh, As é crianças muito amavam. Imagina. Elas devem ter pensado ah, que era atração. Do... <laughs> atração pra é, uma presença. Que, ai, tem uma Hello Kitty aqui, fofinha. Nossa, mas ficou muito lindo. E qual que é o, o tempo de planejamento, assim? Cada vez que você vai fazer uma viagem dessas? Então, eu sou super... Super, mega, ultra organizada, né, Gabi? <laughs> A Gabi Só que não, comigo. é isso? Não, super. Ah, tá. mesmo. <laughs> Achei que era tipo assim, sou. Não. não. É mesmo? Não, eu sou super, tá, tá? Eu sou ah, super tá. planejada, assim, sabe? Uh -huh. Não sou virginiana, sou escorpiana. Menina, você faz Mas... um dia antes que eu. Eu faço dia 16 ah, de novembro. Um dia depois do feriado. Uh -huh. É bom, né? Você faz no feriado, né? No feriado. Nossa, mas eu não sou nada organizada. Não? Não. Você deve é ter ascendente. algum ascendente. É, Você sabe seu mapa? Eu não sei, acredita. Ah, para. Eu tenho que fazer meu mapa. Pois, a gente vai fazer o seu, viu? Deve, ser, eu deve eu ter virgem <laughs> para ser organizado, Capricórnio. Mas eu sou super, assim. Então, antes de uma viagem, eu, assim, pelo menos um mês de antecedência, eu já penso no que, que eu quero levar é, de marcas diferentes ou é, de, de roupas mesmo legais. Por exemplo, da neve foi um pouco em cima. Então, a gente... Dessa vez foi um pouco atípico. Uhum. Mas geralmente eu gosto de planejar com antecedência para eu conseguir fazer. Por exemplo, às vezes eu quero uma peça específica, aí eu quero mandar fazer outras para combinar ou juntar outras. Eu ah, também você gosto... manda fazer umas peças? Algumas eu mando fazer mas eu acho que o que eu mais gosto é realmente de pensar por exemplo no cabelo, na maquiagem que eu gosto muito dessa parte, sabe? Você uhum. faz, então você deixa então... tudo prontinho antes, aqui os tudo looks montados pronto. já com cabelos, acessórios que você vai usar, com a make, tudo. tudo. Bu, eu deixo até escrito, tipo assim, TikTok, de, por exemplo, eu vou numa viagem de oito dias, agora no Paris Fashion Week, eu sei todos os dias quais TikToks eu vou fazer, quais Ai, reels eu vou fazer, quais fotos. É lógico que não dá para seguir tudo, né? Mas eu, isso me ajuda, assim, sabe? Me deixa mais. Muito! Sim, Porque você não chega lá é. e não perde tempo com isso, né? Você já tem é. tudo certinho, já sabe que tem que gravar isso, aquilo. Mas as coisas mudam também, né? Tipo. Normal. E acaba que, às vezes, o mais improvisado é o mais legal. É o que dá mais certo, É né? o que dá mais certo. Então eu também tô bem mais relaxada. Antes era muito assim, tipo, tem que fazer, tem que cumprir, muito disciplinada mesmo, sabe? Sim. Bom, hoje você tem uma... um leque Sim. assim, de marcas que são sua, sua par suas parceiras, né? Pra stylist, enfim. E quem vai atrás é você mesmo ou seu stylist, sua, sua produção? Marcas, assim, de grife mesmo, né? Internacionais também. Como que... como que é isso? Das parceiras? É. Ah. Sabe por porque... É, é, um, né, é, é um nicho, assim, que... é, é Sei lá, é, é bem, bem difícil, né? São poucas pessoas que conseguem acesso, é, é. conseguem ter acesso a essas marcas. E você tem acesso a todas. Não todas, tá ah. a maioria. Qual que falta, então? Nossa, mas. Qual? Fala uma marca que você sonha. Ai, que eu sonho? Tem tantas. Mas de moda ou de, ou de Tip... beleza? Dos dois. Põe, põe o microfone aí mais perto. Ai. Eu acho que uma marca que eu, que eu amo muito. É... Ai, gente, tem tantos nichos, tantos segmentos diferentes. Mas eu gosto muito de Salohan. Roupa. Eu acho que é uma das marcas, assim, que é mais sonhos. Mas é, é, é uma marca mais fechada, assim, sabe? Mas e também as minhas, já trabalhei algumas vezes com beleza. Hum. Porque essas marcas muito grandes, elas às vezes pedem exclusividade, né? Ah, que é. É, é, assim, você vai para um fashion week, você vai fazer só ela. Ou então, o seu estilo de vida tem que ser, tipo... Muito parecido com o que elas... Que é, a marca vende. Vende, uhum. então... É, são estilos diferentes, né? Mas o que você tinha me perguntado antes? Era das roupas, da, é. das Como marcas? que você faz é, para é ir co... atrás? Das... Então, é separado, né? A parte do styling e da criação é separado do comercial. Então... Uhum. Os meus é, parceiros comerciais, eles chegam até mim, né, a, as minhas agências, e aí, a partir disso que eu faço a parte criativa, com o meu time, com o styling. Então, por exemplo, ah, é, não sei, tem um trabalho com a Dior, de maquiagem, de lançamento de algumas novas maquiagens, uma linha nova. Aí eu penso o que eu quero fazer de diferente naquilo, então, ah, eu quero fazer um formato novo, é, de maquiagem e quero usar essa roupa, quero fazer nesse cenário e não sei. Eu gosto muito também de falar. Dessa vez eu quero fazer uma luz mais clara, uma luz mais escura. Eu direciono. Tudo, uhum. tudo, tudo. Você faz a direção não, criativa, tudo, então. Não, eu falo, eu, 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 eu começo, uhum. né? E aí eu passo para o meu time, eles me ajudam ali. Vamos fazer assim? O que, que você acha disso? Eles me ajudam a tá. a fechar. A mesma coisa com o styling. falo, ah, eu quero muito usar essa roupa ou então eu quero muito usar esse designer e aí o vai o Stalin vai atrás é, ou então traz opções também claro né que tem é uma troca eu acho eu amo trocar com essas pessoas que são muito talentosas por isso que o meu time eu busco sempre ter pessoas muito competentes uhum. porque elas somam para mim sabe Tá certo. e eu me inspiro nelas elas também se inspiram em mim então mas sempre parte de mim isso é eu e minha mãe né a gente sempre direciona o que a gente quer assim e o pessoal abraça de um jeito muito legal, sabe? E quando você precisa investir, porque a gente sabe que muitas vezes é a questão que usa e devolve, né? Sim. Mas quando você precisa comprar, enfim, quando você investe na produção. E aí a roupa é muito marcante, o que, que você faz com a roupa então, depois? Essa pergunta. <laughs> a gente quer saber do seu bazar, que elas têm <laughs> bazar pra... é, Eu assim geralmente eu não vendo as roupas elas ficam no meu closet eu sempre uso elas de novo não necessariamente para fazer uma um evento que vai ser visto de novo ou então é, para a rede social eu costumo assim se eu for usar eu uso num estilo diferente ah, tá. mas elas sempre estão no meu guarda-roupa eu também troco muito com a minha irmã com as minhas amigas elas sempre me pedem é, mas eu também estou com um projeto de fazer um bazar esse ano Em parceria com o Bazar for Good Não sei se vocês já viram uhum. Com a Camila Coelho, que é super legal sim é, Então tem esse projeto que a gente vai fazer mais para o final do ano E eu acho que é isso, né? Eu também adoro consumir de é, second hands Então essa moda de circular, assim Eu acho, eu tenho até pensado talvez em colocar as minhas roupas em... Ba em brechós. Assim, não brechós, porque elas não são muito antigas, né? Mas nessas, nesses sites de moda circular uhum. mesmo, né? Porque eu amo usar uma peça, tipo, antiga, que não tem mais para <coughs> vender. Ou então que foi de outra pessoa. Essa jaqueta mesmo é uma... É uma, é uma jaqueta que eu comprei em Copenhagen. Uhum. De uma marca que nem existe mais, que chama Raw Blue. Tipo, sei lá. É linda essa jaqueta. Muito tempo, fechou... Lina. Eu acho legal, né? Porque a gente vê coleções que a gente nunca vê mais. Ou então. Nossa, é legal falar, você né? falar isso, porque uh, antigamente tinha muito isso de que é, as pessoas, né? Lógico, as pessoas de moda só podiam usar a última coleção do, né? Do dos estilistas. Da passarela. Que saia é, da passarela. Saia da passarela, só pode usar aquilo. E não, hoje a gente realmente vê as pessoas cada vez mais. Tipo, eu, eu sigo aquele Instagram de quem é o look, sabe? De Ai, qual, qual é o look? Uhum. É? E aí, às vezes, você vê lá, tipo, ah, verão 2019, verão 2020. E, e ok, né? Quando a pessoa usa. E ainda assim, tá super atual, super Sim. bonito. Sim, Onde, é. Além desses, desses sites de moda circular, você tem algum brechó que você gosta aqui no Brasil? Aqui no Brasil, é, tem um que chama é, Minha Votinha. Né? Minha voz já Sim. viram. Uhum. É muito fofo, brechó. Tem várias coisas. Acessórios, óculos, mas jaquetas. Eu, esse é mais físico, não é? Esse é físico, é. Ah, tá. Eu não sei se tem online, eu nunca pesquisei no Instagram, por exemplo, mas eu sei que é físico. Esse é físico. Aonde eu... é? Não sei, não conheço. Aqui em São Paulo? É. é em São Paulo. Lapa, talvez? Alguma coisa assim. Eu acho. Dinheiros? Que... Vila Mariana, eu acho. Vila Madalena, é isso aí. É, é Madalena. Mas eu, é, quando eu viajo também, eu gosto muito de, de garimpar, sabe? nessa Por exemplo, Copenhague mesmo, que eu comentei, lá, assim, é um sonho para quem gosta de ser correndo. porque tem muita opção. Tem que ter As paciência, pessoas, né? Pra, tem que ter paciência. Para ficar olhando é. tudo. Quando você foi para lá a primeira vez? Foi em 2021, eu 2021. acho. E você foi sozinha com a sua mãe? Eu fui com a minha mãe, fui com um fotógrafo. Ah, você já foi pra produzir conteúdo e já, já tudo. Fui. Ah, entendi. Já, porque eu já, eu já queria muito ir. A uns, an, naquela época, eu já tava namorando há uns dois anos. Assim. Aqui, o microfone. Eu já tava namorando há uns dois anos. Ah, já? Ah, semana de moda. Ah, tá. Eu já queria muito conhecer a cidade, porque o quê? Nossa, olha ela, achou que você tava falando do Adib. É, ai, Bruna. E eu, ai, já! Não, eu já tava casada nessa época. Ai, que louco mas é um o ah? Próxima. Vai, continua. Você, quando você foi pra lá, você já queria ir. Eu, eu já, já queria ir. É, eu já queria ir há um tempo, entendeu? E aí, é, eu. Assim, quando a gente foi, eu já queria realmente explorar a semana de moda, assim. Pra realmente passar. Mostrar como que é diferente das outras semanas, que realmente é muito diferente, mesmo. Qual que é a maior diferença? É por conta da, da questão da moda sustentável, é isso? É, lá, as pessoas... Eu acho que tem, assim, um 360 de coisas diferentes. Ah, o estilo de vida das pessoas é diferente. As pessoas andam só de bike. Usar ah. só peças e tecidos que já foram utilizados. É, produção... Tipo, tem todo um script que eles têm que seguir, que é super rigoroso mesmo. Que segue isso, entendeu? De, de coisas é, sustentáveis. Mas o que eu gostei mais, além disso, é ah. que lá, para quem gosta de moda, o street style é muito legal mesmo. Então, assim, as meninas elas são realmente daquele jeito. Elas não se produzem para parecerem estar é, relaxadas. Então, elas realmente estão de havaianas no pé e uma alfaiataria. Tipo, ah, estou no escritório trabalhando, vou descer ali para ver um desfile e já volto de novo pro trabalho. Então, é, é um estilo de vida, assim, deles, sabe? Que legal! E é, como os designers são pequenos, a maioria deles, né? Alguns são maiores, uhum. mas a maioria são pequenos. Eles podem criar coisas diferentes, assim, sabe? Então, acho que não tem muita coisa né? comercial demais, sabe? Uhum. E é legal demais, porque a gente vê de pertinho, né? As tendências, as coisas muito novas. Que, que época começa. do ano que acontece lá? É, acontece em fevereiro. A primeira, né? Porque são duas, fevereiro e, e, agosto. Fevereiro e agosto. E desde é. então você foi em todos os anos ou não? Não, eu fui só em dois. Só em dois? É. Só não, né? porque é, esse é, ano que... você não foi. Esse ano eu não fui, eu vou em agosto. Tá. Pra lá? Spoiler! Mas, calma, mas tem agosto também? Tem. É ah. fevereiro e agosto. Ah, tá. É, tá, tá, duas, tá. Vezes é. duas vezes no ano. Duas vezes no ano. É verdade, duas vezes no ano. Eu tô um pouco. Tá com... <laughs> <uma coisa. risos> Olha, ela tem duas vezes... Ela tem duas vezes no ano. Agosto, foi agosto. Calma. Mas é. esse ano, eu vou é, por um motivo muito especial. Não ah. posso contar ainda. Também, não posso. Você vai pode desfilar? Não sei. Não posso falar. Acertei. Certeza que... É. Ela tentando, tipo, olhar ela pra mim. Não, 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 é, não é, não é, não é. Não é desfile? Não, é uma outra coisa, mas vocês vão ver. Ela não vai ser é, mas, coisa. É, eu ia falar isso, mas a gente não pode acertar, né, amiga? Eu vou que a gente não sabe. É, brincadeira. Não, mas, mas pô, você... Ser chamada pra. Você foi convidada. Imagina. É muito legal. Sendo que né? há um tempo você tava super namorando pra ir, pra, né? Namorando, né? Pesquisando. Po... Pesquisando <laughs> Ai, po... <laughs> é. Pesquisando e agora você é convidada. Muito legal esse, essa virada, né? Muito, muito legal. Teve alguma outra. Qual, assim, o, o, a quantidade máxima de desfiles que você consegue assistir em um dia de semana de moda? Então, essa última semana de moda foi a minha mais cheia. Porque até então eu ia mais focada com uma marca ou com outra. Que foi aonde que você foi? Foi em Paris, Paris. agora. Tá. Foram muitos desfiles. Foi a vez que... Foi muito legal, assim. Eu até hoje... ontem, né? Tava falando com a minha mãe. Tanto que é legal a gente parar e observar, né? As coisas que vão acontecendo. Porque esse mundo, ele é tão dinâmico. Se a gente não para e observa, às vezes a gente vive no automático, né? Verdade. E eu tava pensando, eu fiquei até assim, um pouco assustada de quantas marcas legais, assim, que me chamam, que me convidam. Tanto que é legal e, e realmente ser grata por isso, né? Uhum. Porque é difícil a gente conseguir tantas coisas assim em um pouco, pouco tempo, né? Não sei, tô trabalhando tem cinco anos, então tem que ser muito grata. Não, e você eu, é super. Eu exerço nova. essa. essa... Você, você consegue então ter esse momento de, de aproveitar a fase que você tá vivendo? Você não Isso. fica o tempo inteiro. E o próximo, e o próximo? É. Você consegue. Agora. Porque ainda era muito automático, assim. Só ia vivendo. Acho que todo mundo, né? Se uhum. não para pra. Tá, mas conta da sua semana de moda agora de Paris. Foram quantos, quantos dias? Oito, né? Foram oito dias. Nossa, e aí, gente, deve ser muito cansativo, cara. É chegar e já começar. Fittings, os desfiles. É. Fi fitting, os fitting. os mas eu gosto tanto, que pra mim, assim, é uma diversão mesmo, sabe? E quando eu tô com minha mãe, é mais legal ainda, porque a gente aproveita, né? Um tempo só de nós duas, assim. Mas calma, não nós vai só vocês dois. duas, vai uma não, equipe... Não, dessa vez foi eu, minha mãe, o fotógrafo, foi a minha assistente. É... Maquiador... E o maquiador, dessa vez foi. Porque como um desfilei é um atrás do outro, é, ajuda muito, né? Assim, pra trocar, a gente trocava no carro, às vezes, a maquiagem. Nossa... É, roupa, cabelo. E, te, e eu, qual, qual que é o máximo de a situação, dia? Que eu quero trocar tudo. Tá, mas conta como que é a rotina quando você viaja assim para uma semana de moda. Vamos supor. Primeiro dia você já chega, aí você tem que fazer os fittings, já faz todos de, de todas as marcas que você vai trabalhar. Não, e vamos hum... contar o que, que é o fitting também, né? É. Você vai lá no, no showroom é. da marca, escolher é. o look que você vai usar no desfile. É, aí você usa e depois você devolve, né? Não é uma roupa sua. Mas não é no mesmo dia, boa, é assim, pelo menos comigo, né? Eles, eles, a gente tenta que seja para otimizar, uhum. mas tem vezes que não, tem vezes que, sei lá, você faz um dia antes do desfile. Então isso vai muito da, da agenda deles. Sim. Mas é uma rotina bem corrida, assim, que eu amo, particularmente. Eu sou super agitada, muito, assim, tem muita energia. É, então, não sei, essa última vez foi um pouco atípico, como eu falei, porque foram muitos, né? Por exemplo, do, da última vez, que foi ano passado, em Milão, eu fiz, não sei, quatro, cinco shows. Dessa vez eu fiz quatorze. Que isso! Foram muitos shows. Tipo assim, num dia tinha três. Pois é, porque. Então era uma loucura mesmo. Gente! E ele ah. não dorme, né? Não dorme. Porque é um tempo, gente, para fazer produção. E aí, querendo ou não, você vai, você tem que fazer uma entrega né tipo tirar sua foto tirar seu fazer gravar seu conteúdo Sim, e tem que ser diferente um do outro eu e às vezes você são... às vezes tem até publicidade aqui que você leva daqui para fazer o... lá no, nesse nesse meio tempo é. então vai vai encaixando e quando você não leva maquiador você mesmo que faz eu que faço é bom que você mas aí quando, faz, mas mas aí quando fazer, sou né? eu porque por exemplo como eu posto tudo esse momento que eu tô me maquiando é um momento do dia que eu tenho para postar então, enquanto ele tá trocando ele no carro, eu tô postando, eu tô fazendo um story. É, mas é, uma, uma semana de moda como essa realmente é muita coisa pra fazer tudo sozinha, sabe? Uhum. Quais desfiles que, que, que você foi? É show que você fala? Show, é. Show. tá. Quais, quais shows foram? ó oh, TV... show, eu sempre falei desfile. Oh, é, achei chique. Achei chique. <laughs> achei chique, gente. Eu fui num show da Prada. <laughs> É, é um show, um espetáculo, é, né? É, que é mesmo. É lindo, Nossa, né? É bizarro. É, Nossa, é emocionante, assim. Imagino. É de arrepiar. Pra quem gosta, é realmente um momento de... A gente Uau. fica vidrada, assim. Só que passa tão Nós rápido, foram... né? Passa muito rápido. Mas eu adoro. Então, essa correria, pra mim, é ótima. É demais, eu adoro. Né? E... Quais foram? Foram... É. Ah, teve... É, ó, eu fui pra Dior no primeiro dia. Aí teve... Dior, Valentino, é, Louis Vuitton, no último dia, Mil Mil, que eu adoro. Uhum. É, nossa, o que mais? Gabi, me ajuda. Scaparelli, Vitória Beckham. São vários, assim, durante a semana. E todos esses desfiles você ganhou. Vamos lá? Todos esses shows, você que ganhou os ingressos, a entrada. Como que fala a entrada desse Foi show? Convidada. Foi convidada. É. Foi isso. É, um conv... é a marca convida. Convida, né? e aí você vai, tem o direito ali de escolher o look. É. E como que funciona assim quando você tá para chegar no desfile, né, Tem um monte de fotógrafo, como que faz essa essa entrada para eles tirarem foto? Tem uma hora marcada de chegar? Então eles é, te conhecem? É muito engraçado que toda vez que, assim, quanto mais você vai fazer na semana de moda, você vai entendendo algumas coisas que acontecem que você tem que saber uhum. jogar o jogo, senão você também não é vista, né? Uhum. Então, por exemplo, quando você vai entrar num desfile, isso eu não sabia. As pessoas que já tinham ido que me falaram, né? Ou então uma, a minha assessora que já conhece. Então, por exemplo, na, na entrada do desfile, tem exatamente a esquina que você tem que parar o carro para você descer, que os fotógrafos já estão de frente. Porque se você chega na outra, você chega pelas costas deles. Hum. Então, você não é fotografada o quanto deveria. Então, tem algumas rotas, tipo, alguns lugares que são melhores de entrar na hora de sair. Ou então, alguns fotógrafos que você acaba conhecendo, que são os. Mais importantes, assim, então, não sei, o que representa a Vogue, o que representa o Garimades, o que representa é, a Bazar. E aí você já vai conhecendo eles e eles já te identificam. Isso é legal, ah, porque você, legal. você já vai relacionando, eles já vão. Porque é importante pra gente, nesse momento do desfile, a gente fotografar o look com os veículos grandes, né, que saem mais a roupa e tal. Uhum. Então é legal, porque você conhece a pessoa, ela já te identifica. Ah, você vai no próximo show? Vou estar tá lá. E você começa a realmente a estar e, dentro mesmo da... E, e quando você assiste é, o, o show, o, o show? O show. <laughs> como identificar o que é tendência? O que, que você acha que dá para tirar dali, né? Para é o real ali, porque, né? Porque assim, eu, ó, eu gosto de moda, mas não sou entendedora. Assim, igual você. E aí eu vejo vários desfiles, eu gosto de ver vários shows. Perdão. Você gosta, Matar? Eu gosto de ver. Você acompanha. Só que eu acompanho pelo que possam, assim, Sim. tipo, eu não, não sou aquela que vai lá procurar, uhum. não sabe, cada marca e tal. E aí, é, eu tenho essa dificuldade, eu acho que também pode ser um treino. Aí eu queria ouvir de você. Como identificar as, as tendências que estão ali na passarela Boa. e que realmente elas vão virar comerciais, sabe? Uhum. O que que, como é que você faz para identificar isso? Assim? O que, que você olha? Tem algum detalhe? Então, na hora do, do show, do desfile, é tão rápido, né? Às vezes a gente vê pela internet, a gente acha que, é, que demora, sei lá, meia hora. É 15 minutos e acabou o show. Então, muitas vezes a gente nem consegue ver na hora, né? A gente vê depois. Uhum. Mas o que, eu, o que eu percebo é coisas que se repetem, né? Então, por exemplo, nessa última semana de moda, teve muito trend coat, que são os casacos grandes, né? Amo. Blazer grande... Se repetiu em quase todas as passarelas. Ou então a maquiagem, tipo, as meninas quase sem maquiagem. Hum. É, então a gente vai observando, assim, o que, que vai se repetindo, basicamente. Eu vi que teve a questão de... Teve alguém que fez muitas luvas, né? Um, Luva. Umas luvas. Luva pesadona, né? É. A mil. Miu. Tem vários, né? Que tiveram várias luvas. Como chama? É... Que coloca aqui? Cal... É, minha, minha calça. calça e corina. transparência também, transparência. né? Transparência. Eu amei. Nossa. O que, que você já tá usando, assim, da, da nova tendência que você viu nos desfiles? Nossa, Bu, eu não tô usando nada. Ainda Agora nada? eu só quero dormir. Quando você voltou de lá? Descansar. Faz pouco? Eu voltei... É... Voltei dia 6. É, dia 6, que foi sexta, ah, uma, uma semana. Uma semana. Aí depois eu viajei de novo. Teve uma viagem da CIMED. Foi num navio. Gente, 5 mil pessoas num navio. Imagina isso. Como foi? Era já... o navio da Cimed? Era uma eles era uma convenção. Foi super legal. Ah, ah. com a equipe. É. Tudo. Tá, vamos falar então da sua da sua relação com o Cimed, Carmed. Foi acho que o primeiro que viralizou foi a questão da calça, ou não? Que você customizou? O que, que viralizou? Ah, é, foi do o primeiro do chaveiro do... da bolsa. Foi De qual gente? não das balas é verdade ah, é, Fini, das balas, foi. comendo os sabores a rainha, é né? e aí assim você a, a galera fala ai Lívia faz aí um conteudinho ou você já tá recebe bem. e fala vou fazer a boa com a família do boy <laughs> e vou fazer <laughs> como é que é a relação então o carmé de Fini que foi o que as pessoas viram muito né viralizou e tudo mais foi engraçado porque eles não, não foi nada planejado, assim. Tá vendo como o, o improvisado às vezes acontece muito Sim. mais? Uhum. Eles fizeram essa parceria com a Fini, né? Com a Bala. E aí, quando eles lançaram, é, a Carla, não sei se vocês conhecem é ela. Ela já veio aqui. Ah, ela já veio aqui. Uhum. Ela é muito fofa, né? É eu querida. amo ela. É, ela falou ali: eu vou te mandar pra você provar, pra ver se você gosta e tudo mais. E aí, eu pensei, por que não comendo a bala e passando o batom, que vai dar uma sensação de bala, né? Das pessoas quererem comer o produto, passar aí, gostoso. É uma coisa, eu acho que é até de memória, assim, tipo, gosto, cheiro. Uhum. E aí, eu fiz, assim, super despretensioso é, aquele conteúdo, é, até com barulho, que depois as pessoas começaram a fazer muito, né? Tipo, barulho, um ah, assim. né? É, eu acho que aquela foi a primeira vez que eu fiz uma coisa assim de barulho. E aí foi, assim, viralizou uma coisa que a gente nunca esperava, muito no TikTok, até mais do que no Instagram. Menina, esgotou nos lugares, assim, você não achava. Não, não, não esgotou. Tinha. E não, aí, tinha. quando eles lançaram. Na verdade, quando eu postei, eles não tinham fabricado ainda. Não tinha a pra para vender. Que isso, eles tiveram que produzir. 20 vezes Não, mais. muito. Tipo assim, não tinha. Então, aí criou essa escassez, que aí o pessoal falou: não, é uma jogada de marketing, que a gente vai querer procurar e não vai ter. Só que, na verdade, não tinha o produto. Então, eles ficaram desesperados, né? E tipo não assim, tinha nenhum marketing, né? Foi, tipo, não tinha nada. Natural. Assim. Não foi nada programado. Eu acho que juntou a escassez, essa coisa da, do cheirinho da bala, que todo mundo gosta, e também de ser um produto mais acessível, né? Que as pessoas conseguem. E um conteúdo orgânico mesmo, tipo, super natural, né? Super. Sim, bem vida real. Eu só um amor, assim, aí viralizou total. E aí as pessoas começaram a fazer e pedir. Aí, tipo, as, as, as outras meninas pediam pra esse médico. Ai, me manda, o que eu quero fazer? Porque virou uma, uma, uma... trend, assim, uhum. né? Não, todo mundo queria ter um pra gravar um vídeo no, uhum. no TikTok. Mostrando. Né, e e como eu vi ficar. que viralizou muito dos namorados, as namoradas pedindo para os namorados. namorados. E eles indo atrás <laughs> e não tinha. Muito legal. E quando você faz esses conteúdos, você pede opinião para Deep, ou não? Ele, ele ele opina, ajuda? Ele me ajuda, assim, ele sempre me apoia no que eu quero fazer, mas eu que faço, assim, sabe? Eu pego, ah, vou fazer desse jeito, igual. A... Agora eles estão lançando um Carmé de Barbie. Que ah. foi muito, tá, muito lindo, assim. São três cores. É, inclusive, eu quero dar pra vocês. Mentira! Para. Parou. Em primeira mão. Pra vocês mão? testarem, em primeira mão. Ainda nem tá vendendo. Para, vamos lá. Vamos gravar TikTok! Vamos gravar aqui hoje. Hoje vai ser esse vídeo. Cadê? <laughs> Aquela chega ali em casa, ela né, Comprando Barbie. ela é ela na Amazon comprando Barbie. Oh, deixa eu ver. Eu gosto disso, tá vendo? A quantidade, Para, ó. A quantidade, Olha. né? Tô. Gente, vendendo cristal. aqui R$ cada um. Você... <laughs> Ó, na minha mão comprou dois, levou o terceiro. R$1.500, 1.500 a gente fecha. Calma, tem... é, toda... é o mesmo ou tem diferente? Não tem diferente. São três. Ó, é um cristal. rosinha, ah. um que é listrado. É, Transparente listrado e um que é rosê. São esses três. Dá o um listrado. E... Dá o um listrado, Thaís. Só tem esse, amiga. Pega dela, pega. Dá dela, pra sua desce. filhinha, Tatá. Tá. Ela ama. Tá. Ela gosta. Ela ama, ela pega todos os meus, ela acaba com os meus. Ela fica o dia inteiro. Amiga, ela tem o que você faz? Ela fica o dia inteiro passando Mentira, batom. Ela ama. fala, eu tô com batom? Eu tô com qualquer coisa. Mentira, ela, tô com já um saiu com batom. Meu batom? Aham. <laughs> o tempo inteiro. Calma, vou pegar os três que já garanti. Ah, gente, tem brilho. Um é, é lindo, vocês vão amar, cristal, eu acho. Tal, Pink e Rose gold. E o Rosezinho. Qual mas aí abriu? foi super legal. Eles lançaram agora esse. Você abriu o cristal? É. Nossa, tá. Escuro eu vou passar aqui. também. Nossa, é. gente, mas eu não tô conseguindo abrir. O que, que é? Não tá indo. Não tá indo? Não, vai é a palavra? Vê se você consegue abrir. Aí. Ai, é. obrigada. Esse é o rosa que você pegou. Muito rosa? É o cristal. É, Tem uns gritzinhos Será que é muito. Ai, é muito glitter! Esse daí é tipo um lip tint. Então você passa e ele fica tipo. Será não que você fala lip tint podcast? <laughs> queria, queria saber falar sim. Miguel, tint. é chique. Eu não sou, Miguel. Olha! Que, que lindo! É que eu tô com o batom, vai ficar meio esquisito se você passar em cima. Acho que eu é. vou passar só o. Qual que você passou? O mesmo que é bom. Lindo. Vou passar, né? Gente. Cheirinho. Hum, cheirinho bom, viu? Entrega. Bom, né? Nossa, Entrega tudo. Cheirinho Deixa de chutfruti. Ah, o listrado é, o... é esse? O listrado é o pink. E aí você abriu o cristal. Tem o rose gold. Cristal. Né? Vai, abre o Cres rose gold. Ah, tem glitter. É a cor que você ama. Meu Deus, gente! Obrigada, você fica com é um soco, né? deve ter um monte em casa. Caraca, é <laughs> tudo nosso. <laughs> Ai, eu já amei! Vamos sortear! <laughs> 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 Começa, gente, ó... Pra cada pessoa que me seguir... Gente, começa, né? Imagina. E tem dedinho seu aqui eu... nessa coleção? Não, assim, não, Você ajuda a escolher? Não, coisa? eles que não. fizeram tudo. Tudo, tudo, tudo. Mas você já gravou algum conteúdo deles? Já, já, já gravei alguns. Mas já postou? Postei no TikTok e postei alguns no Instagram. Aqui é que a Bruna tá fora do TikTok. Mas eu, eu vou postar mais fora ainda. Do TikTok, tá tá só... Eles lançaram tem dois dias só. Foi agora. Chocada. Não tá na... nem nas farmácias ainda. Amei. E muito o cheiro é incrível. muito bom, gente. Muito bom. Amém. E já que a gente tá falando de semente, vamos falar... Como você conheceu o Adib? Ah... Quero saber de tudo. Gente, eles são muito discretos, não postam nada. A gente é fofoqueira, quer saber de tudo. Saber Pode da falar. Vida. Posta Mas, mais, né? falar. <laughs> Nossa, eu conheci ele é, na academia, vocês acreditam? Não. Treinando. Uhum. Mas é, boa. você veio pra São Paulo com quantos anos? Eu vim com 17. 17. Por quê? Pela, pela família? Ou... É, meus das... pais vieram trabalhar aqui uhum. e eu, eu fiz só o último ano do colégio e já fiz a faculdade aqui também. Tá. Ah, tá. A gente se conheceu. Uhum. É, eu tinha 18 É, foi em agosto de 2018. Tem bastante tempo já. Tem bastante tempo. Mas foi muito rápido, sabia? A gente se conheceu em 2018, aí a gente começou a namorar em, fevereiro, em abril de 2019. E aí a gente namorou durante um ano. Nesse um ano, ele queria me pedir em casamento. Meu pai não deixou. Hum, falou, não, você não vai casar isso? ainda. Ele queria me pedir com seis meses. Meu pai falou, você tá maluco? Não vai casar com ela de jeito nenhum. Pode esperar. E você tinha 18 anos? Eu tinha 19 já. 19. Ele foi pedir a mão pro seu pai e seu não, pai... É, não, é, ele deixa... falou, assim... Sim, tava tá né? arrondando, Tava tá Você acha, vai pedir assim, doido, sem, sem saber se o pai deixa? Não, mas aí. É... é, eu tinha 19. Aí a gente namorou mais. Aí, quando foi um ano, deu um ano direitinho, foi no dia do meu aniversário, ele me pediu em, noiva... em noivado, em casamento. E ele já tinha falado com meu pai antes, já tinha e tá falado tudo com certo. minha mãe, tá tudo certo? Eu só, eu que não sabia. Foi um susto, assim, sabe? Mas a gente já. Assim, sabe quando você encontra a pessoa e, tipo, parece que você já conhece ela há muito tempo? Foi assim, então. Mas assim, vocês se conheceram na academia, mas você já sabia quem era ele e ele já sabia quem era você. Assim, pela internet ou não? Não, você acredita? Vocês não. Nem Eu se conheciam. achei que A os não... pais eram amigos. Não. Jurei que as famílias se conheciam. Não. Caraca! Gente, tá. então era para ser mesmo? Foi revezando uhum. o aparelho, assim? <laughs> Foi, tipo, <laughs> Olha isso, agora. Eu pra... treinava. Ai, eu... eu treinava seis horas. Toda terça e quinta, seis horas, na Bodytech do Guatemi. Tá tarde, né? Da tarde. Ah, óbvio. tá. O <laughs> <laughs> que, que é isso? Você <laughs> tá? E aí, é... e eu já treinava lá há um tempo já. Então, eu lembro que quando ele chegou, eu falei: gente, quem é? Hum, Conhece menina? <laughs> Mas aí passou um tempo assim, tipo, ele continuou indo e tal. E aí ele tava sempre com um amigo dele, personal, Lucas, que é meu amigo hoje em dia também. E ele chegou um dia e falou assim: Você treina aqui tem muito tempo? É. Só sei que as próximas semanas ele começou a treinar perna, treinar tudo. Passar e ficava tempo. do meu lado. Ele combinava com o Lucas, pessoal: Hoje eu quero fazer do lado dela. E assim, eu ia pra um lado, ele ia pro mesmo lado. Eu ia pro outro lado, ele ia pro mesmo lado. Eu fazia, aí assim, tinha dia que eu ter, terminava a minha musculação e ia fazer aula de, de corrida, e aí ele me esperava lá no banquinho, né? Aí ele achava que eu ia sair para ia pra corrida. Aí ele ia, ah não, então peraí, eu tenho que uma, tenho que fazer uma escada pra esperar. Aí eu fazia a escada, ela, eu ficava disfarçando. <laughs> disfarçando. Mas nisso já rolava mensagem, assim, trocando não, nada? Não, sem conversar, <laughs> sem conversar. Aí depois, aí teve um dia que ele chegou na lanchonete e falou, ah, oh, esse treino aqui tem muito tempo. Eu falei, ah, tem um tempo e tal. E aí, na outra semana, a gente combinou de. Depois de treinar, a gente saiu, jantou. E foi bem rápido, assim, sabe? Caraca! Você imaginou que você ia casar tão cedo? Não, não imaginava. É muito imaginava. doido, né? A minha irmã, ela casou com 19 anos. Tipo Mais eu. Eu então também, é. Eu casei com 21, 21, ela casou com 19. Ah, você Mas não é coisa conhecer. de família, não. Sabe quando assim é coincidência mesmo? Sim. É quando encontra. É... É e aí, idade, né? mas eu sempre fui assim de, eu sempre fui mais quieta assim, sabe? Nem tanto assim, quando eu era solteira eu saía bastante, tal, mas eu sempre fui tipo mais quietinha, namorava, sabe assim, discreta. É. E aí, quando eu conheci ele foi assim, foi tipo a gente tinha certeza, sabe? Que a gente queria ficar junto, então a idade não, a gente não pensou duas vezes assim. É claro que nossos pais falaram, vocês têm certeza? Porque casamento é coisa séria. É porque lógico, né, gente, A gente casa pra ficar. Pra ficar junto, né? em casa pra separar, óbvio. E, e é uma coisa Ele tem quantos anos? Ele tem 24. Ele é mais novo? Não, ele tem 25. É, é. eu 24 ele 25. Ah. Você tá. vai fazer 25 esse ano? Vou fazer esse ano, 25. Tá. Ah, é 99, tá certo. Ah, eu faço 31, Bruna. Não Não nem eu que eu faço daqui um mês, 31. É, tá chegando. Daqui a pouco sou eu, 30 Tá dois. pesando? Já tá pesando? Já, já sente assim? Que tá chegando uma amiga? Ela fez nem 25, ela eu tá sei, mais por 20 Mas às vezes a galera já fica ali alucinando. Mas passa rápido, né? Passa. passa muito rápido. Eu acho que passou muito. É sério, eu lembro. Eu lembro do. Acho que do começo do relacionamento de vocês, assim, a gente ter visto notícia. E aí agora você falar que vocês estão aqui há 5 anos? É, Então, casados três. Juntos. Mais juntos? Cinco. É. É bastante. É muito, né? Já passou muito, muito rápido, rápido. Muito rápido. Nossa. E aí vocês foram morar juntos depois que casaram? É, depois. É porque eu fui morar junto antes? Fazer o test drive Test entendeu? drive. <laughs> e como que não, foi imagina. pra. Imagina. Eu fui. Eu, eu só morei depois. Meu pai é super bravo. Minha mãe também. Eles são rígidos? São. Mas eu não acho ruim, não, sabia? Pra mim foi bom, assim, tudo sabe? Tudo. Eu consegui aproveitar as fases. A gente namorou um ano. Aí eu fiquei noiva mais um ano. E aí a gente. Casou e agora faz três anos que a gente tá casada. É, a gente mudou só quando, quando a gente casou, Casou, é. casou foi, foi pra lua de mel, voltou já já tava, é, já e já junto. E a junto. casa já tava tudo certo? Tava só com a cama lá, assim, mais nada. Não tinha nada mais. Tinha cadeira, não tinha nada. <laughs> Demorou muito pra mobiliar tudo assim? Não, foi rapidinho foi até. Rápido. E essa casa que você posta a reforma? É, então, agora a gente Vocês vai se mudar. mudar. É. Que já tá quase pronta também, daqui a pouco. Que o Rangel vai lá, viu? Vai. vai de... Ele vai comigo. O Rangel vai, gente. Fazer. Pode entrar lá. Pode ele entrar. falou: não quero nem saber. Ele vai lá avisar ela. <laughs> Amiga, a gente vamos. Vai fazer. Vamos visitar uns, uns, uns looks, looks antigos? Looks antigos? Vamos. A gente tem um Nossa. quadro. A gente preparou um quadro pra você, ele. Ai, meu Deus. Que é assim. <laughs> Ai, eu tô com vergonha. Eu também tô. Eu não queria apresentar, mas. É uma humilhação com ela, esse quadro. Gente, é um quadro pra gente. Ai. Revisitar um pouco os nossos looks antigos. Tem eu, tem a Bu, tem Mas, a assim, Fazia sentido, sabe? Naquele momento da nossa vida. Não julga. É. Se você aí é da época do Vila Mix, de usar a saia de bandagem, usar a camisa transparente, o vestido, o vestido não, o, o maxi colar... É. O cabelo presinho aqui, ó. Lembra? Sim. Um topetinho aqui? Gigante. Um topetinho. Gigante, bem alto. O, <laughs> o sapato pepitu, que você falou pepitu, pepitu. O batom snob. É. Aí vocês estão com a gente, né? Por então vocês já defendem a gente aí nos comentários. Obrigada. Obrigada. Vamos lá. Vamos lá. Como chama o quadro? Cadê? Meu Deus. Vocês já são amigas, temos muito tempo, né? Não, essa aqui é a Raquel. É, não sei. Ah, é a Raquel. Gente, vocês acharam que era bu, não, né? Ah tá. Gente, eu sou eu. Tá, mas não tem look aí. Eu amo que a câmera A câmera voltou, né? A câmera voltou. Ainda... Tá vendo como as coisas voltam? É verdade, é, é muito, verdade. é cíclico. Cadê? Bem roqueira. Abu. Ai, é linda. Ó oh, oh, o pepitu, gente! A minha pata. <laughs> gente. O colar. O colar. Esse colar, gente, esse colar que a gente usava era tão bijuteria que quando a gente tirava, a gente ficava verde aqui, Nossa, ó. Porque ele é, sai cara. a cor na gente. E o, o cabelo ruivo? Ruiva, é verdade. Você já mudou de cabelo muitas vezes, né, Bu? Já, já. Loira, ruiva, rosa e esse aqui é natural. Natural. Você tinha é quantos anos nessa época? Ah, 22, talvez. 21, 22. Quase dois anos atrás. Nossa, calma aí. Será gente, que vocês trabalham com você... isso tem é muito tempo, né? Gente, pensa uma coisa. Ela tem 24. Tá. Se Será que quando acham... ela tiver 34, ela vai olhar... Ela vai ter vergonha igual a gente tem dos looks dela atual? né? Não, até a gente, eu acho, que vai olhar e falar, olha só. Será? Eu acho que sim, porque as coisas mudam muito rápido, é. né? É, é verdade. São poucas coisas que a gente vê que são eternas, assim, de roupa mesmo, né? Tipo... Que nunca sai de moda. O básico nunca. do jeans, né? É. Mas ó, se a gente for analisar bem, temos um midi, né? Uma temos fenda. Uma fenda e um top. Um e cropped, um top, de de gente. gente. Entendeu? O cropped nunca sai. Nunca oh, sai. Tá de boom. cropped. Aí nem gosto muito. Falo mesmo. Sério? <laughs> Próximo. Luluque. Quem vem? Ai, chega de mim. Eu? <laughs> Quando foi essa foto? Linda. Essa foto, nossa, não sei, acho que 2020, 2021. E assim, você tava... não usaria mais? Conta pra gente. O <laughs> que você não usaria mais esse look? Por que você não gosta desse look? Não, assim, eu gosto dele, mas eu acho que eu mudei, assim, sabe? Por exemplo, eu não uso muito body mais, sabia? Ai, não gosto de body, gente. Fica não apertando. Uso muito, com shortinho, eu digo, né? Uhum. Alguns, assim, com saia eu até uso calça jeans, mas. Tem, eu acho sei lá muito tempo que eu não uso um shortinho sabe uhum. isso aqui não tá muito vibe Disney parece que você tá vai... Disney é, é, tem razão mas não é né porque eu acho que quase vocês o... usariam essa roupa uai usaria usaria para mim tá básico tá tipo é que eu não gosto de não sei se os babados assim, é. eu go... eu acho usaria. que o babado e o, talvez isso aqui é muita informação eu acho que eu também não uso muito mas isso é minha meu jeito Agora. A bolsa na transversal, assim, sabe? Antes a gente usava muito. Sim. Usava muito. Não era? É verdade, é, Agora a gente ou mais. usa, tipo, aqui, Sim. ou na mão, né? Ou então quando tem filho. Ah, é, quando tem deve... filho, pra não cair, é só assim, <laughs> pra você conseguir catar uma criança aqui, outra criança aqui e a bolsa tá aí junto você é não cai. Só cair. na, na só transversal, transversal, é verdade. Ah, mas, gente. Cabelão. Cabelão, é. Nossa, Muito carinha de... Não que você não tenha cara de menina, mas tá tipo assim... Adolescente, muito, né? Bebê. É. Próximo. Ah, gente, esse pra ah, mim não. é o eu é terrível. Sempre põe isso esse, esse, esse aqui. Pelo amor de Deus. Gente, eu amo. Calça skinny. A calça Direita dobradinha. O, o colar. Olha o colar. Esse aí vinha... É, junto com o piercing. No cos da... Junta com o piercing. Um piercing no umbigo. <laughs> é um piercing no umbigo, né? Isso piercing? aqui... E, e, a esquina tá voltando agora, né? Tá Ai, voltando? Né? Eu acho que tá. Eu não consigo mais. Porque tá tem coxa grossa. Gente, como, né? como mudou, né? Antes todo mundo gostava. Eu era viciada em Agora eu amava muito. Eu também. C será que tá voltando? Eu, eu tenho visto. Eu sim. vi nas passarelas também. Ah, gente. Não. Eu gosto daquela. Como é que é? Calça de shopping que falam. Calça de shopping. Eu não sei porquê, <laughs> mas falam que é calça de shopping. Eu não sei porquê. Não, né? como é que, é que é? Como é que é o é um outro? wide leg. Wide leg. Aquelas retinhas. É, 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 é. Gente, o que era é esse colete aqui? Fala pra mim, pelo amor de Deus. Olha lá o cabelo que eu falei, presinho, tava preso aqui em uhum. cima. Ah, não. Ah, não. A Max Bag tá aí, ó. A Max Bag tá aqui. É verdade. Tá vindo? É, acho que tudo. Que mono, que... Que mono. É. Que mono. Eu acho gosto. que tudo que tá aí, gente, vai, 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 vai voltar. Pode. É, mas não, volta é mesmo, viu? Volta. É que às vezes volta mais coisa umas coisas separadas, e não essa junção toda, né? Será Próximo. Ver, será? Ó, oh, amiga, pelo Eu. Ó, oh, o colar. Colarzão. Mas eu usaria super. Errei muito na base. Ah, mas esse não, mas esse não tá tão eu ultrapassado, Eu acho que não. Também eu não super usaria não. hoje. É. Inclusive, essa blusa. <laughs> Você tem até hoje. Eu, tenho. eu amo ela. Eu guardo <laughs> muito essas coisas, tipo assim, há 10 né? anos atrás, sabe assim? Pois é. Amiga, essa... faz um antes depois essa foto, produz. Vou fazer. É mesmo? Olha aqui, mas ó, ó como também o básico não tem erro, né? Exatamente. Cabe preto, básico, com shortinho, shortinho jeans. jeans. Arrasou. É, a bolsa só que eu acho que poderia ser uma pretinha mais básica franja a gente usava muito né é, eu usava muita eu franja. tinha uma bota de franja eu pareço sabe quando o cavalo faz aquele aquele aí corte diferente que fica só na pata <laughs> sabe você sabe isso eu parecia isso e eu amava porque eu amava volume do pé até hoje eu gosto um pouco uhum. eu amava volume eu gosto, do pé. e aí eu só usava a bendita daquela bota as franjas estava assim já pedindo uhum. socorro <laughs> E eu usava aquela bota, gente. E era de camurça ainda, Nossa. que fica toda desbotada. Nossa, como eu usei. Próximo. Ah, mas os acessórios estão super ok. É tu? Não, esse está ok. Tá, tá super ok. okay. Esse está ok. Né? Calma. É o okay, quê? Um vestidinho? É um vestidinho e um chapéu. Ai, ah, você está segurando. É uma sacola. Eu não sei se esse babado eu usaria, assim, de novo. Mas está ok esse, né? Tá, tá. tá ok. Tá super atual ainda. Esse okay. pintinho, não não gosto, faz muito gente. mais. Tipo assim, hoje eu não, não, não é meu estilo, entendeu? Sim. Mas eu já. Mas acho, acho que, que combina. Na é. minha época de uns anos atrás, eu usaria. Eu adorei, gente. Uma sacolinha <laughs> da Chanel. Eu ali. adoro que o antigo pra ela é o nosso <laughs> atual, né? Vamos pro próximo. <laughs> não. Mas eu não usaria de novo ah, esse gente, estilo. Lá, de novo. Véi, vocês acabam comigo. A que é isso? Com Mas olha essa, olha essa mistura de estampas aqui, esse mix de estampas. Que bacana, viu? Xadrez, floral. Eu uso um xadrez com floral. Ah, sandalinha, pelo menos. Tá A muito gente básica, usa né? muito, é muito básica, né? Usa até hoje. A bolsa eu não consigo identificar qual que é. Acho que tinha uma corrente. Era preta também. Tinha uma correntinha. E eu, essa camisa eu amava! Eu tinha até de poucos você. dias atrás, atrás também. Usava ela com tudo, amor. Ela era o meu uniforme. E aí eu quis fazer, quis inovar. Fazer um mix de estampas, entendeu? Um xadrezinho com floral. Às vezes funciona. Mas as coisas voltam muito, né? É. Quando a gente menos espera... E o cabelo eu uso até hoje igual, gente. Cadê? A make. Ah, o kimono. Nossa, amiga, você usava kimono. muito kimono. Aham. Uhum. Você Ladeuava. gosta ainda? É, tipo, eu uso mais agora a camisão. Camisa, é. Mais... Comprida. Eu gosto. O batom, que acho que esse daí era roxo. Melhor, Como era é o nome do, daquele snob. batom? Snob. Não, não heroíne. Heroíne da máquina. Não, não, o snob é o rosa. Rosa, de chiclete. Ai, ai, passando pelas. Mas você faces. combina com batom escuro. É? Cê muito, acha? eu acho. Vou usar mais, então. Você acha que vai. Que moda você é acha que vai voltar mais? Além da skinny? Que vai... De roupa? Eu... É. Você hum. acha? Que tá Sapatilha? Volta. Sapatilha. Muito. Ah, gente. Muito. Sapatilha tá muito, né? Tá. Skin, eu acho que volta. Mas, calma, vocês acham Cintura que sapatilha... baixa bastante, né? É, isso aí. Você acha que sapatilha vai pegar? Eu acho que vai. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Na verdade, já, já tem uma, umas coleções com sapatilhas também eu gosto. bonitinhas. Eu É, tem umas bem bonitas, mas eu não sei se consigo mais usar também. Mas eu gostava. Eu, gostava, eu usava muito, gente. Mas Era, é que tá assim, também, né? Muito. É tipo, a moda vai voltar, vai vir com coisas novas, mas não necessariamente a gente precisa seguir, né? Só porque Ela tá ótimo. na moda. Então, sim. Uhum. Tem mais. fatinho. Oh, Ai, ela tá bem street. Olha, aí é bem roqueira. Ó, ah, gente. Dá bem... uma bandana na cabeça. Festival. Gente, eu, eu vou pro Lolo assim semana que vem, não sei vocês. Vê ter Lola agora? Nossa, tô Dia muito 22, de 24. O que eu não gosto muito. Essas rasgo. Coisas, eu também parei muito de usar rasgo. É, eu, antes eu usava muito. Os acessórios estão de boa. Tá. Gente, choker. Ah. Eu. Choker. Amo, amo, amo. Mas era, era tipo assim, minha identidade, pretinha. esse pretinho. Né? <laughs> é. E eu queria voltar. Muito assim mesmo. Eu queria voltar. É bonito, eu acho. Mas tá, tá na moda, né? Um mosquitinho tá, pretinho, com os negocinhos pra. Será que se eu voltar a usar alguém, vai falar alguma coisa? Vou voltar a usar. Não, volta a usar, que aí depois eu, eu uso e falo, assim, cara, eu, depois que a Tata começou a usar, eu Vai, a vai criando a tendência, entendeu? Aí ela vai é. e posta um vídeo com o look... Imagina. Com um carmédio pedrada na choker. Não dá ideia, <laughs> tá Ó, oh, mas eu usar, Gente, não é de todo mal esse look, não. Eu, esse dia que eu usei esse look, eu amei. Eu lembro que eu me amei, assim. É, tem eu tava me sentindo aparência. muito estilosa. Tava super... Foi tá em Milão. Linda. Mas, foi ó, em Milão? Foi em Milão. Que chique. Foi pra balada lá em Milão. Ah! É eu... O óculos. Esse óculos. Olá, Espelhado. A Espelhado. A que a, a estampa florida, né? Que você também tava com uma camisa. É. Jardineirinha. O Nunca sutiã. Nunca mais usou isso, né, gente? Até que eu já vi umas pessoas usando bastante. Jardineira e coisa, né? De ah. jeans, assim. Eu o não cabelo, Mas gosto de não estampa, muito, acho. né? Não muito. Eu é, Também não, não vejo muito. A make bem mais forte, né? Bem mais, mais forte. forte. Até com, com lápisinho branco. Sim, o lápis branco dentro. Mas eu gosto também. Eu gosto também. Não, acho que tá eu super gosto. ok. A Choker tem que faltar. Nossa, meu Deus. Do céu. Não. Esse look não. Calma. Eu tô tentando entender o que, que é. É uma. É uma meia calça. De renda. De renda, com uma blusa amarrada na cintura de e pelinho. uma. Uma blusa. Nossa, eu acho que esse Mas, é um look pera, que eu tinha... nunca mais usaria. Mas tinha um, alguma coisa aqui, tipo. Eu acho era que. Era a calcinha essa... aparecendo. Não, eu acho que essa camiseta era comprida. Um sabe, camisetão. assim? Um camisetão? camisetão camiseta. Com tênis. Nossa, eu já usei isso também. É com coisa Porque... amarrada nossa coisa amarrada por que, que você não tia? não pega tipo uma foto dessa e transforma e agora ela é, é mesmo pro, pro atual para você para Lívia de hoje é legal ah uh -huh. gostei você de pode usar de uma conteúdo. maneira diferente tipo como a Lívia de hoje usaria esse look boa e mas a... eu acho que são épocas tipo que a gente se sente de jeitos diferentes uhum. né tipo esse da Tá eu acho que é uma vibe tipo festival Estilosa, coisa amarrada na cabeça. Acessórios, assim. Né? E aí acho que muda tanta coisa, assim, na vida, né? Tipo, ah, agora eu quero estar tá mais séria, tipo, tá mais mulher. Sim. Tipo, vestidinho rosa. Eu acho ele lindo. Só que eu acho que se eu coloco ele hoje, eu fico muito criança, sabe? Assim, apesar de ser lindo. Uhum. Então, eu acho que é muito de momento, né? Ah, sim. Fase de vida. De... E até de quando a gente. Como a gente acorda, né? Como que dia? a gente quer estar, tá, né? O que a hum. gente quer passar também, né? De Acabou. Quando, quando você virou mãe, você mudou muito nesse muito. sentido? Eu imagino. Muito. Acho que, primeiro de tudo, também, que eu prezo muito pelo conforto. Sim. Então, assim, você jamais vai me ver com uma roupa desconfortável. Que tá apertado, ou que... O sapato que dói o pé. Jamais, Salto. assim. Então... É, eu Só uso, mas eu como. uso uns que são confortáveis, uhum. assim. E por um curto espaço de tempo. Uhum. Mas eu... Eu acho que, realmente, a gente... Assim, o... Eu... A questão de sair de casa com as crianças, não dá para eu sair total. de um jeito desconfortável que eu não consigo atender meus filhos, sabe? Super. A prioridade é. hoje é... assim. É, é, muda as prioridades, né? Muda total. total. Então, quando eu tenho um evento, aí é outra coisa, mas... Mas, assim, eu sou... A, a, a nossa história é a mesma, né? Ela já sabe, tipo, eu não uso coisa desconfortável. Não uso. está pegando aqui, tá se tá não sei o quê, não uso. Não vai. Pode ser o um negócio mais lindo da vida, aí ah, só vai ficar cinco minutinhos. Tem um, um forro pegando, não uso. Já Você usa? Dá. Eu uso muita coisa. Desconfortável? Não, há muita Sapato, coisa. Sapato, imagino. Muito. Mas, assim, é mais também pelo conteúdo, né? Pela foto, depois. Mas eu sou bem resistente a isso. Tipo assim, se eu gosto de uma coisa, ela pode ser super desconfortável, mas eu uso, tipo assim, até o fim até o fim mesmo. Não desce o salto. De vez em quando, né? De vez em quando tem que descer. <laughs> Meu bem, eu sou super resistente pra sapato, mas tem uns que dói demais. Aí não dá, né? Nossa, sapato pra mim não. Oh, se dói, amor. Não, eu só ando de tênis. É, é que eu já tive uma marca de sapato, né? É. E aí era o. o... Assim, o top 1 de exigências. Conforto. Se a gente provasse o sapato e não fosse confortável, a gente devolvia tudo. E era mesmo. Você devia tudo. Mas é muito um chato, né? tá com um sapato que é desconfortável, ah, não que dá, tirar você não... assim. É, você não curte o. Não, a se, fosse, a se não fosse ali. pelo meu trabalho, eu não usaria também. De jeito nenhum. Você é mais do tênis, então. Eu assim. não, eu gosto bastante do salto. Mas mais para, eu uso eu, quando eu falo que eu uso coisas desconfortáveis é mais pela foto, né? Mais uhum. pelo vídeo, assim, pelo conteúdo, porque é péssimo, né? Chegar numa festa pegando o salto doendo, o pé doendo. Nossa, Nossa gente. Eu tô tentando lembrar uma vez, eu fui em alguma Ah, eu acho que foi no meu noivado Foi super simples, a gente fez um Porque o Julio me pediu um casamento, a gente tava fora E aí na... quando a gente chegou Eu quis fazer um jantar e tal, pra família os amigos E aí eu Comprei uma sandália Basiquinha, duas cheirinhas assim, nude Nunca vamos esquecer dessa sandália, gente Eu fiquei, você lembra daquele Que foi até no, no salão do prédio e tal tá? uhum. Juro por tudo Foi pouquíssimo tempo que eu fiquei com a sandália só que eu não quis tirar, porque eu tava mais sentada, eu levantava só para tirar foto, falar com as pessoas e tal. Eu fiquei dois dias, formou umas bolhas embaixo. Fiquei dois dias sem conseguir colocar o pé no chão. Meu eu Deus tive que conflição. ficar com o pé pra cima, porque assim, umas bolhas embaixo, bem onde pega, bem onde pega, bem, né? bem onde pisa, e em cima na tira, no dedo Acabou com o meu pé. Eu falei, nunca mais. Eu uso, nunca mais. Porque eu tive que cancelar uns negócios que eu tinha ainda, eu lembro. Foi assim, traumático. Aí nunca mais. Nunca mais, nunca né? Nunca mais tá? usei. Agora só confortável. E aqui o bom é que a gente fica sentada, então às vezes a gente vem com super look e chinelo. Descalça. É, inclusive <laughs> eu tô aqui, ó. Vinte tênis, mas eu Até tô. Tá de tinha. meia. A é gente se sente em casa, né? A gente se sente literalmente em casa, ninguém vai ver. E, e olha aqui, o nosso, outro, o nosso outro quadro de hoje é O que tem na bolsa de uma it girl? Eu tô sem bolsa. Sabemos que você não trouxe. Por quê? Assim... Como assim? Eu nunca imaginei você sem bolsa, ah, Lívia. Nossa, tô saindo, eu tô saindo muito sem bolsa, sabia? Sai só com o celular e com o meu uhum. E com a minha carteira, né? Você não fica... Gente, eu tenho um apego com bolsa, meio de segurança. Eu fico insegura se eu tô Sério? sem bolsa. Eu, eu tô... Que nem a Lívia também, não usando muito, não. E vocês andam com a mão abanando, assim? <laughs> Gente, vocês não têm isso aqui? De chegar num lugar, sei lá, vou chegar num lugar, se eu não tô com a minha bolsinha aqui pra segurar a bolsa ou pra. sei lá. Fica sem onde pra mão. Fico, oi, tudo bem? O <laughs> <laughs> que, que eu seguro aqui? Como Faz disparo? o que com essa mão? Vocês não têm isso? Não. Tá, tá, não tenho. Sabe? Ai, mulheres seguras. Desse não, não tô tem, falando. Não, não é, não isso, é não. isso, não. É. Eu acho que é costume. Quando você começar a sair sem bolsa, você vai ver é muito mais prático. Você pega o celular, faz sua foto, não precisa de... Não sei, eu acho que é mais praticidade mesmo. E aí, é. o celular fica onde? No bolso. É no bolso. E se não tem bolso? No mar... Com o marido. É, com o marido. <laughs> no bolso Boa. Do Boa. <laughs> Ou na mão também. Eu tenho muito toque de ficar com ele na mão. É, na mão e eu, eu glosa, assim, é. junto. Eu também. Nossa, as duas coisas. Você eu também sei. tem o costume de ficar passando sempre? Tenho. Muito. Por isso que mas o que eu é sempre tenho dentro da minha bolsa, ah, né, é. que, eu, que eu sempre levo, Fala. sempre o meu carregador. Posso, posso esquecer tudo, mas eu tenho que ter o meu carregador, minha lente de contato, porque eu sou cega. Entendeu? Eu tenho você quatro tem... graus de miopia. Então, eu sempre tenho uma lente. E um você chocolate. consegue colocar? Consigo. Já super Vai rápido. Tá. Seus óculos? Não, nada. Não? nada. Ai, eu preciso começar a usar a lente, não estou chegando muito, gente. Tô, é tipo, ótimo, lente estou bem ruim de, da vista. Mas essa que eu uso é ótimo, ela é descartável. Você coloca uhum. aí no, no dia mesmo você joga fora e você põe enquanto você. É melhor, porque é óculos, gente. Eu acho que eu não conseguiria. Tipo assim, depender de um óculos, sabe? Sim. Uhum. Imagina, treinar, trabalhar Isso. foto e tal. Mas então, carregador, lente, meu celular, meu gloss, Carmed. É... Sempre um chiclete, tipo assim, sempre. Eu sou a amiga que tem um chiclete, sabe? Tem alguma coisa. Tem é um chiclete, é um mento, tem um tem, Sempre ando com chiclete. E eu costumo também levar, tipo assim, alguma coisinha pra, de cabelo, assim, sabe se eu tô com um penteado, um olhinho. Hum, tá. Acho que é assim, é minha carteira. E, e de make também uma necessairezinha ou não? Acho pra que retocar. só o gloss que eu tá. levo mais. E vocês? O que vocês levam na bolsa? Tá? Quando eu levo a bolsa, é basicamente isso também. É, às vezes, carregador. Nem é portátil, é o carregador de tomada é, mesmo. Eu é. Gente, eu nunca saio com carregador. Um lápis de boca, um hidratante. Sério? Eu não uso o celular nesse tanto aí que vocês usam, eu acho. É porque eu acho que vídeo, assim, gasta muita bateria. E pra edição, né, também. É, é, que, é que eu acho que você cria bastante conteúdo. Eu não. Eu não, não é tanto, tanto assim. Não. Eu tô um pouco, in... né? né? Mas eu, eu não. Eu não levo muita Da minha bolsa, eu acho que eu só uso o... a chave do carro. E uma piranha de cabelo sempre pra prender, assim, ou um, é. uma xuxinha. Só isso. Nossa, esses dias eu fui procurar um batom meu. E aí eu falei assim, cara, eu tava achando na minha necessaire, nada. Eu falei, é, deixa eu ir nas bolsas. Eu comecei. Aí eu fui abrindo as bolsas, gente. fui achando vários batons. Vários. Vários. Uhum, e, e, e contorno. E eu falei assim, gente, fui pegar. Eu tinha isso tanto aqui, ó, de. de A gente acha de... que tá perdido. Que tá perdido, é. mas eu, eu só levo isso na bolsa. Por isso que às vezes eu nem levo bolsa. Porque eu coloco o batom junto ali. com bolsa. Aí pronto. E agora falando em bolsa, o que, que você mais investe, bolsa ou sapato? Ou outras coisas de moda, assim, em relação à moda? Ah, eu acho que é mais roupa, sabia? Você investe mais em roupa? Mais em roupa. Caraca. Mais em roupa. Bolsa nem tanto. Eu acho, é mais, eu acho que é mais roupa e sapato. É. Caraca, Boa. eu achei que era. É, que você não Quero tá o contrário. Você não usa muito bolsa e. O sapato, então. É, eu até, eu, eu, até eu uso bastante bolsa, mas eu acho que. Não sei. É mais roupa mesmo. E... Sabe assim, quando eu olho uma roupa e falo, nossa, preciso dessa. Eu realmente não sou muito apegada à bolsa, pensando agora. Não sou muito. E se você tivesse que dar uma dica de moda e beleza, enfim, de tendência, para as pessoas não errarem. Agora. É tudo bem que eu acho que a moda é muito particular, não é tem muito isso de errar não, exatamente. né? Mas assim, ah, aposta nisso porque com certeza vai vingar, sabe? O que você acha que vem hum... aí depois da sua semana de moda? Deixa eu pensar tantas coisas. Mas eu acho que eu tô vendo mais as mulheres usando roupas atemporais mesmo, sabe assim? um blazer bem cortado uma calça bonita assim bem feita é, nas passarelas mesmo eu vi bastante tipo jaquetas bem bonitas assim tipo pretas neutras sabe roupas uh -huh. neutras é, tem até uma, uma marca que eu amo que chama The Row que nesse último desfile inclusive ninguém pôde filmar nada Caraca. assim depois elas soltaram direto para a imprensa e é muito legal. Eu acho que essa onda, assim, de mulheres mais minimalistas e... Não clássicas, eu diria, mas, tipo, peças que você vai usar muito, sabe? Sem, sem muita estampa também. Sem muita estampa. Eu acho que também tem a tendência da estampa. Por exemplo, luva é uma coisa que não é todo mundo que usa, né? Mas eu acho que é isso de ser eterno, assim... É, por exemplo, a Hailey Bieber, que eu amo... A stylist dela, se olhar, todas as mulheres que ela veste, vestem roupas que são lindas em qualquer mulher. Que valorizam o corpo, que assim, é um vestido, uma maquiagem super natural, um sapato preto e uma bolsa, assim, preta. Sabe assim, chique, elegante, que tá linda sempre. Eu acho que até eu agora vou começar a me vestir mais assim, porque eu acho tão bonito. Mulheres, que legal. Sabe assim, uh -huh. temporais. E em relação a make, você acha que a tendência continua do mais natural possível? Eu acho que o natural tá bem em alta. Eu gosto eu muito acho dessa lindo. vibe. É. Ontem Olha... eu fiz uma, bela, uma grande produção, assim, com base, coisa que eu tô né, não muito acostumada e me estranhei muito. Então, Olha, eu olhava e falava assim: gente, sabe quando você não. Mas você ah, não entende tá é de maquiagem? Linda. Não, eu tava. Hã? Você é de maquiagem? Não, tô só com corretivo Olha, e. Olha, fica um muito blushzinho. lindo, nossa. Ó, ah, máscara de cílios, Uma é. pele é, é uma é pele, <laughs> né? É. Não, mas eu gosto é disso de... daqui, né? Às vezes, é base, demais. às vezes eu, eu, não, eu não passo. É quando eu passo uma base, faço uma produção mais pesada, eu me, eu me estranho. Eu também, sempre. Eu acho que quando eu vou fazer maquiagem, quando alguém vai me maquiar, eu acho super esquisito. Porque como eu já me maquei muito. A pessoa põe um pouquinho mais de base. Já... Tipo assim, eu já falo assim, nossa, você tá com muita base. E eu tô usando praticamente só cortivo também. Hoje que eu passei um pouquinho de base. Mas também tá muito natural. Eu amo isso mais. Ai, lindas, né, né? gente? Ai, para, precisa falar o quê? Também, precisa para. de que maquiagem? Fala pra mim. Fala pra mim. Olha aqui, tem. A gente abriu. Temos aqui algumas perguntinhas. Ah. Ai, a gente tem um presente pra você também. É. Cadê a? Que agora lançamos nossa linha de quê? Home care. Ah, Gosta? Oba, eu amo. Vai direto na minha casa. Vai, eee. você vai amar. E o cheirinho é maravilhoso. <laughs> Gabi, é, é pro lado. Um vai. Aqui, né? Isso. Nossa, eu amo vela, gente. Eu sou Gosta. apaixonada por velas, home spray e aromatizador, tá? É o Incenso! Kit. Eu Não, amo. Não é. Não é. Difusor? É... Não. Como é, que é o nome disso? Fósforo. Fósforo. Fósforo? Passei de a vela. Ah! <laughs> eu achei que era aquele negócio que você colocava, sabe? Não. Ah, eu amei! Ai, Obrigada! Imagina. Esse aí é de manga verde, viu? <laughs> e a gente tem uma outra fragrância, delícia, gente. Aproveitar e fazer que a que nossa pública. Nossa, tá vendendo, hein? É uma Eu quero o tá bem. mesmo. Esse é o de manga verde e tem o de flor de cerejeira, que também é maravilhoso. Os dois são chiqueirérrimos. Muito bom, né? Delícia demais. Gente, é chique, Vocês é que escolhem tudo? Sim, escolhemos tudo. Embalagem, a fragrância. Mãe. Eu amo. Todos os dias, tipo assim, minha casa é super cheirosa, sabe? Ai, Eu amo. Passo sempre. Nossa, sabe que agora, falando de cheiro... Vamos passar aqui um pouquinho? Passa. Ah, Amo. Nossa, bom demais. Suave, né? Hum, Vem aqui, ó. Delícia. Amei. Amo. Já vai direto pra minha casa. É. Nova. Quero só ver se o ah. Rogel chegar lá e isso aí não tiver na sala. Ah, viu, vai Olivia? tá, você vai ver. Eita, Mas quero só ver. Eita! <laughs> oh, gente, é lá no site da Ozar, tá? Se vocês quiserem comprar, ozar.com.br. Ozar. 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 Tem e lá. E é de vocês coleção. duas? a não, marca é um, é de vocês duas não é uma, é uma collab do pod com a usar Ai, que é uma marca de, de home spray amei é um licenciamento vamos perguntinha bora vamos. Eric perguntou assim quais são as suas inspirações quando o assunto é moda inspirações pessoas eu acho que é, é? Eu acho que é nesse nesse caminho eu já respondi isso algumas vezes e sempre muda para mim Boo. tipo assim eu tenho fases sabe uhum. tem fases que eu tô é, me inspirando mais em uma pessoa, depois muda. Mas acho que agora uma pessoa que eu tô adorando seguir é a stylist da Hailey Bieber. Depois vocês olham. Ela é super Qual chique. que é o nome? Ela chama Dani Michelle. Super assim, clean, sabe? Uh -huh, uh -huh, então ela gosto. é uma pessoa que eu tô seguindo muito. Eu gosto muito da Bella Hadid, que agora tá um pouco afastada, né, mas eu adoro ela. A Hailey eu gosto muito também. E eu acho que uma pessoa que eu Acho não, tenho certeza, que eu tô amando acompanhar. Ela chama Amélia Gray, vocês conhecem? Amélia Gray? Já ouvi falar, quem é? Pera. Amélia Gray. Ela é filha da. Ai, como ela chama? Lisa Rina. Eu acho que é. Eu não sei. Não, é. então eu não sei quem que é. é. Eu esqueci o nome da é mãe que tem dela. a Hello Kitty na foto de perfil? É, ela é tão linda, nossa, eu acho ela tão. Inclusive, eu vi ela desfilar várias vezes agora em Paris. Ah, ela é modelo. É, agora ela tá bem é, como modelo. Assim, eu uhum. adoro ela, acho ela linda. Acho que essas são as atuais que eu tô seguindo bastante. Gostei. E como foi, a Vi perguntou, como foi conhecer a Hayley pessoalmente? Ah, eu amei. Ela é muito fofa. Aonde você conheceu? Eu conheci ela no evento da Road, que é a marca dela, né? Lá em Paris. É. E ela é muito fofa. Nossa, eu acho que ela tem um pouco do brasileiro, sabe? Porque a ela avó é dela bem, é brasileira, né? ah. então a família dela... Ela é muito simpática, muito fofa. Ela, tipo, falou, ai, thank you for coming. Tipo assim, uh -huh. me agradeceu por... Sabe assim, quando a pessoa é gentil? Uh -huh. Muito fofa, amei conhecer ela. Nossa, deve e ser. E eu adoro ela, eu adoro o jeito. Eu acho ela leve. Le... Ela parece... Ela é doce, assim, sabe? O Visa perguntou qual que foi o... Des... Gente, desculpa a minha voz, mas... Qual foi o desfile mais especial que você já foi o show, né? Mas especial. Show. <laughs> boa. Ah, eu acho que o mais especial de todos. Uh -huh. Deixa eu pensar. Hum. Nossa, difícil escolher um. O mais impactante, assim. Diferente. Deixa eu pensar. Estou com vontade de comer essa bolacha aqui. Não, eu acho que tá talvez o alta costura da Escaparelli, quando eu fui pela primeira vez nossa, foi tão legal foi tão diferente, assim, as roupas pareciam uma obra de arte, assim, grande sabe, uns materiais diferentes, eu adoro todos os desfiles deles, amo, muito legal e realmente é uma obra de arte mesmo, né é. muito, é bizarro deixa eu ver a próxima aí. é difícil escolher um só, né Todos Imagina. são lindos. Qual a sua peça de roupa favorita? Hum... <coughs> hum... No geral, assim ou uma minha? No geral. Acho, no acho, geral que... Né? É. acho que no geral, calça jeans. Amo uma jeans. Um clássico, né? Amo. Regatinha branca. É. Amo. E vocês? Boa. Ah, eu acho que. Cara, eu acho que eu alfaiataria. Eu gosto muito, assim. Muito, muito bom. Eu bem. amo também a fratelha. Eu gosto de coisas overs, assim, sabe? Camisetões street, é, né? Mais street. Ah, a Lorena perguntou se você já cogitou em fazer sua própria marca de make. Hum, será que eu posso falar? Será que não? Pode! <laughs> não, ó. ó não, eu posso fazer não. Spoilers. <risos> <risos> Mas eu não sei, de maquiagem, eu não sei mas de uma marca é, no meu nome assim minha eu tenho muita vontade eu ainda estou ainda tô não né estou pensando muito já sobre já deve ter um ano eu ainda de tô, moda? não sei se de moda de beleza ou se junto porque eu gosto de várias coisas diferentes assim sabe então eu fico pensando se eu me é, limitar em uma coisa só se eu não vou ficar querendo tipo assim ah eu quero também ter outra entendeu eu queria tentar hum. fazer uma tem várias tudo. coisas diferentes. É. Legal, diferente. Diferente e inovador, eu acho. É, super. Você, né? Mas não sei ainda. Tô... Não, eu acho que. Mas é um super diferencial, porque sabe o que eu percebo? Acho que a gente tinha muito assim é, as, as meninas que são mais antigas de moda uhum. Lala, Tássia, enfim. Uhum. É, e aí, com a, a sua chegada da Malu, da Lelê. Deu uma outra cara, né? Porque eu, eu, eu acompanhava muito elas, mas tinha essa distância maior de. Acho que por conta do. Também era uma, uma época que não tinha muito vídeo, era mais foto, né? Uhum. Aquela fase do começo. E vocês, por mais que os looks às vezes sejam muito distantes do que a gente usa no dia a dia, ou do que a gente está acostumado, enfim, é, ainda tem essa proximidade de. De, de, de vocês mesmo, como... É isso que você falou, que o brasileiro quer saber da rotina, né? Quer uhum. saber da vida pessoal. E aí, por isso, dá uma... uma assim, é, é, bem, é bem diferente. Na minha cabeça, é muito claro, sabe? A, essa nova geração de meninas uhum. da moda. E é muito legal poder realmente não se limitar de... Ah, eu só tenho minha marca de make ou de roupa. aí por que não ser tudo, né? Se é. lançar o que tá na, na, na sua fase de de vida. Sim. Seria basicamente tipo da Kiara, não? Que tem tudo, né? A Kiara, eu adoro ela, é. Mas eu ainda não pensei muito, assim, não defini, sabe? Porque uhum. também quando você foca em uma coisa, é mais fácil, né? De você criar aquela comunidade, de criar... Porque é uma empresa. Uhum. Quando é diferente, você trabalhar com a sua imagem, ou então você ter uma empresa sua. Eu digo de roupa, de maquiagem, eu acho que é... muda também as prioridades, né? Imagina, gente, uma vida de um empresário, de uma empresária é mil outras coisas, né? Outros Preocupações. É. Então, também tem que pensar, né? Porque, às vezes, eu fico muito assim, ai, ah, será? Porque hoje a minha energia é toda voltada para minha imagem, assim, para poder viajar, fazer, né? Uhum. Ah, tudo que eu faço, assim. E ter uma empresa, eu acho que. Eu fico com receio de me tomar esse tempo, sabe assim? De tomar uhum. essa minha energia, que é importante. Porque acaba que a minha imagem, né? Então eu tenho que estar sempre fazendo coisas pela imagem. Se em algum momento eu deixar de lado isso e focar totalmente numa empresa. Ah, mas talvez a marca fortaleça ainda mais sua imagem. Não, também. claro, e Super. Também, né? é. Mas é uma empresa, né? Então. Tipo assim, tem que ter pessoas, né? Muito Bem, boas pra equipe. ajudar a equipe. É, então, sem pressa, mundo... sim. Sem pressa. Sabe? Sem pressa. Vai... Não sem sei. pressa, a gente tá querendo. <laughs> sem pressa, mas agiliza. Agiliza. <laughs> okay. Mari perguntou qual a sua preferência de TikTok e Instagram e como você enxerga cada uma dessas redes sociais. É... Então, eu gosto mais do Instagram. Tô mais no Instagram. Eu gosto muito do TikTok também. Só que o TikTok, eu vejo ele uma plataforma mais de, é, como que eu digo, de entretenimento mesmo, né? Eu acho que a, o Instagram é mais um, hoje em dia, é uma coisa mais inspiracional, é mais referência, eu pelo menos vejo, eu procuro muito mais referência no Instagram, é, mais campanhas, trabalhos grandes, assim, eu acho que... Não, no TikTok também muitos trabalhos grandes, mas eu acho que, pelo menos na minha visão, o TikTok é um pouco mais dessa vida pessoal, sabe? Assim, uhum, tipo, uhum. o conteúdo do TikTok, né? eu acho que ele vai muito bem quando você tipo mostra coisas que não são trabalho, assim, tipo que não é uma coisa produzida ou que não é uma coisa tipo muito de moda. Lógico que moda tem muito no TikTok também, mas eu acho que no Brasil o TikTok ele performa muito bem para quem realmente mostra mais do dia a dia, sabe? Uhum. Tipo tá. da vida, uhum. assim. Ou de trends também, né? Sim. Eu amo os dois. Eu amo é que os dois. o Insta, acho que é mais visual, né? É, também. mais visual. É uma coisa mais, tipo... É... Esteticamente polido, eu acho, sabe? Mais organizado, Mas, você que gosta é... de organização. <laughs> o TikTok, quanto mais, tipo assim, sem pensar e menos produção, melhor, né? Sim. Postou, grava, já posta. Já posta. Não tem essa de edição. E é legal, porque aí tem... tem essas duas faces, né? É. Tipo assim, a face, tipo... Mais pensada, mais estética, mais moda e a face mais dia a dia. É, né? eu, eu também tenho nessa linha, assim, também. Eu entro muito mais no TikTok do que no Insta. E eu nem posto muito, mas eu vejo muitos vídeos lá. Inclusive, o TikTok pra mim virou meu novo Google, assim. Nossa, Tudo... eu adoro. Eu invés ir pe... no Google pesquisar e, o que fazer, sei lá, em Curitiba. Se eu for. Não, eu não tô lá. Eu vou lá no, no TikTok, o que fazer em Curitiba? É uma aparece... ferramenta de pesquisa mesmo. Exato. Tipo, não, então, é perfeito. pra mim é. Eu fico horas assim. Eu também perco. Né? Uhum. E ele te mostra exatamente o que você gosta, né? É. Então você fica assim horas. O que, que aparece gosta? pra você no TikTok? Ó, pra mim aparece muito. É... Aparece dança. Aparece maquiagem. Apare... Às vezes aparecem umas coisas muito aleatórias. Tipo assim, <coughs> um navio em alto mar, tipo, <laughs> cheio de tubarão. <laughs> Aí e do bota. nada aparece uma coisa de biologia. Sei lá, curiosidades, assim, sabe? É, o meu é bem misto também. Mas eu acho que legal gente. que quando eu vejo, por exemplo, sei lá, eu vi esses dias um, o filme do Milagre dos Andes. Você já viu? Não. Milagre? Dos Andes. Não. Que é muito legal. É uma história verdadeira de um acidente que teve nos Andes e tal. E aí, tipo, a pessoa escuta. É, o, a pessoa não, né? o, o celular, ele escuta. Que você fala. Sim, o perigo. E aí, tipo, assim, eles me jogaram um monte de. É, backstage, de tipo. Como que fala? Gravação do filme, os atores ah, gravando. Caraca! E aí as pessoas, depois que vocês assistem, o filme é bem legal. Ah, agora vai aparecer pra mim, que você tá falando é. perto o celular, né? Vai aparecer só <laughs> isso. O TikTok me lembraram de assistir Milagres dos Anos. Não, mas é muito legal mesmo. Vai, vai ver, vai ver. E aí eu fiquei horas lá vendo. Mas é mais pesquisa mesmo. Eu acho que o TikTok tem muito isso, sabia? De, pe de pesquisar as coisas. É verdade, tipo, né? receita. Eu, eu amo. Né? Eu amo. E é de tudo, né? De tudo. tudo. Nossa, tem de tudo eu mesmo. Eu perco horas, gente. Horas. Eu também. Sabe o que eu queria saber? É, eu sei que você já fez muitos trabalhos, assim, é, surreais, incríveis, mas qual que é um, um trabalho, assim, que você sonha em fazer ainda, que, você, que tá nas suas metas? Hum. Nossa, vários? Tá, tá difícil, eu acho que falar um, assim... Eu tenho tantas metas. Sou uma pessoa muito de metas, assim. Então, tipo, conta. esse ano eu tenho que conseguir isso. Você coloca? Consigo. Coloco. Tudo, assim? Tudo. E eu faço de tudo pra bater aquela meta mesmo. Assim. Mas metas Super. fáceis ou metas difíceis é. também? Ou os dois? Como que é? Os dois. Eu acho que tanto pessoal quanto profissional. Tá, legal. Mas eu acho que um trabalho que eu gostaria muito de fazer seria uma campanha internacional, assim, sabe? Com uma marca... Legal. Uhum. Grande. Isso é um sonho. Ah, mas com certeza vem aí. Tá mais próximo do que. Trabalhando nunca. pra isso, né? Não Às vezes já poder... tá até agendada, ela tá aqui, ó. Hum. Não. Olha, Lívia, se depois tiver esse cortezinho falando: olha, gente, <laughs> o meu sonho é que ela vai <laughs> pegar a parte de... do, do podcast <laughs> e depois ela lá. Tá, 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 tá. desenho motivacional ali no. Acredite <laughs> nos seus sonhos. <laughs> Mas esse ano, então, vem é muita coisa boa. Muitas novidades. Muitas novidades. E viagens, assim, de semana de moda, sempre, né? Vai é, ter, vai ter vai. bastante. Vai ter bastante coisa legal. A alta costura, vai. Eu também. vou conhecer um lugar muito legal esse ano que eu nunca fui. Uma viagem muito legal. Mas acho que vai ser no segundo, segundo semestre, é. Não vou falar, né? Não, não fala. Não vai tirar toda a graça. Não, não fala também porque eu sou a favor de falar só quando tá aí tá é. na viagem já. É. Nossa, <laughs> avião, como é que né? é? Tá lá na viagem. Chegou, avião. já fala. É, não tem como é. não, como dar errado aí você fala. É. Ai gente, amém então gente, continue em comp... Copiando, Olha o que eu falei. Continue. <laughs> Continue acompanhando a Lívia nas redes. Ela posta muitas coisas, ó, várias tendências. Se você quer estar tá por dentro, assim, ó, das novidades, de moda, de make, de conteúdos. Todos esses. Trend, aí. Né? Ela lança tudo. É. Sigam a Lívia aí nas redes, no TikTok, no Insta. No YouTube você continua postando? Não, no YouTube tá fechado. Mas Podia voltar, faz? né? Quem sabe mais um plano para ser é Quem sabe? Quem vale. um quem é. Sabe? é. <laughs> Obrigada, ai, ganhada, ai, gente. Ai, amei bom. muito, obrigada pelo convite. Conhecer foi uma delícia. Are você pessoalmente? Nem parece que eu fiquei falando uma hora, gente. Mais, mais que uma hora. Bem mais uma hora que uma hora. e Meia. Nossa, Quase duas horas, viu? Obrigada no pelo momento. presente. Obrigada. Ah, é? Eu ah, amei o meu. Me... Oh, meu. <laughs> obrigada pelo presente. Calma aí que a gente vai resolver isso. Amei muito, meninas. <laughs> obrigada, obrigada, obrigada a você. Gente, até se inscrevam no canal e até quinta. Até quinta. Um beijo! <laughs>